Esta sessão ordinária, sob a proteção de Deus em nome da comunidade, declaro aberta esta sessão e solicito ao segundo secretário que faça a chamada dos senhores vereadores. Adalberto Maia, presente. Alaor Duarte, ausente. Alceu Gilmar Moretti, presente. Felipe Rafael Rodrigues, ausente. Inês Tamanini Ru, presente. José Carlos Lindsmaier, presente. Lairto Atman Miller, presente. Roberto Zenig, presente. E Wilson Jean Gessler, presente. Fica suprimida a leitura da ata da sessão anterior, a qual declaro aprovada de conformidade com o regimento interno, facultando aos senhores vereadores o direito de manifestação até na próxima sessão. Solicito à assessora administrativa que faça a leitura das correspondências recebidas, dos projetos, do requerimento e das indicações. Da Prefeitura Municipal de Corupá, Secretaria de Desenvolvimento Econômico, ofício 46, endereçado ao presidente da Casa. Senhor presidente, venho através do presente solicitar a nomeação de um representante e um suplente para o Conselho da Cidade de Corupá. No aguardo de uma resposta, reiterando a oportunidade de meus protestos de elevada estima e consideração. Assinado pelo secretário de Desenvolvimento Econômico, senhor Cristiano Felipe Hacke. Da Prefeitura Municipal de Corupá, ofício número 74, endereçado ao presidente da Casa. Senhor presidente, cumprimentando cordialmente o município de Corupá, estado de Santa Catarina, por seu prefeito municipal, em atendimento ao ofício número 6, subscrito pelo senhor vereador presidente dessa casa, apresento as informações e documentos anexo conforme solicitado. Notificação das receitas oriundas de convênios do ano de 2017. Da Prefeitura Municipal de Corupá, ofício número 65, endereçado ao presidente da Casa. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência e os senhores vereadores, cumpro o grato dever em trazer a apreciação de Vossas Excelências o projeto de lei ordinária número 3, que autoriza o município de Corupá a receber por doação bem móvel e incluir no patrimônio público municipal, considerando o que segue. Considerando que as instalações do prédio da nova sede da Prefeitura Municipal de Corupá, localizada na rua Francisco Mês, bairro 15 de novembro, se encontram na fase final de construção, entre elas a instalação da rede de energia elétrica. Considerando que regulamentos internos da empresa VEG Equipamentos Elétricos Sociedade Anônima não permitem que seja realizada doação de bens e serviços para os poderes públicos, sujeitando a análise de auditores externos. É o que se apresenta este projeto de lei e, certo de contarmos com o necessário apoio a esta propositura, reitera a Vossa Excelência os seus eminentes pares, protesto de elevado apreço e distinta consideração. Assinado pelo Prefeito Municipal de Corupá, senhor João Carlos Gotardi. Projeto de lei número 3. O prefeito do município de Corupá, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara de Vereadores aprovou e ele sanciona a presente lei. Artigo 1º. Fica o chefe do Poder Executivo Municipal, em nome do município de Corupá, autorizado a receber em doação da Associação de Bombeiros Voluntários de Corupá, Associação Civil Beneficente, inscrita no CNPJ sob o número 79-362-208-000, estabelecida na rua Jorge Lacerda, número 433, Centro Município de Corupá, bem móvel com a seguinte descrição. Item 1. Um transformador trifásico na potência de 225 kW na tensão de 13.800 volts com saída de 380 volts. Artigo 2º. Fica ainda autorizado o chefe do Poder Executivo Municipal a tomar todas as medidas necessárias para a inclusão do bem móvel do patrimônio no patrimônio público municipal. Artigo 3º. As despesas decorrentes da execução da presente lei, instalação do bem móvel, correrão por conta de dotações próprias do orçamento municipal vigente. Artigo 4º. Fica revogada a Lei número 2.259, de 1º de agosto de 2017. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Da Prefeitura Municipal, ofício número 67, em justificativa ao projeto de lei ordinária número 4, que institui o Conselho Municipal de Turismo, CONTUR, e dá outras providências. João Carlos Gotardi, prefeito municipal de Corupá, estado de Santa Catarina, no uso de suas atribuições constitucionais, faz saber a todos que a Câmara Municipal aprovou e ele sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica criado, em conformidade com o Plano de Desenvolvimento Integrado do Turismo Sustentável de Corupá,
no cumprimento no artigo 180 da Constituição Federativa do Brasil, o Conselho Municipal de Turismo de Corupá, órgão permanente com as finalidades, objetivos e competências dispostos nesta lei. Título 1 do Conselho Municipal de Turismo. Capítulo 1 das finalidades, objetivos e competência. Artigo 2º. O Conselho Municipal de Turismo terá funções deliberativas, normativas, fiscalizadoras e consultivas, objetivando basicamente o estabelecimento, acompanhamento, controle e avaliação da Política Municipal de Turismo de Corupá, de acordo com a Lei Orgânica do Município e as Constituições do Estado de Santa Catarina e a Federativa do Brasil. Artigo 3º. Compete ao Conselho Municipal de Turismo de Corupá, inciso 1, atuar na formulação e no controle da execução da Política Municipal de Turismo, inclusive nos seus aspectos econômicos e financeiros, e nas estratégias para sua aplicação aos setores públicos e privado. Inciso 2, estabelecer diretrizes a serem observadas na elaboração e execução de ações voltadas ao turismo no âmbito municipal e regional, em função dos princípios e da legislação vigente em cada instância administrativa. Inciso 3º, propor diretrizes para a elaboração da Política Municipal de Turismo em consonância com os princípios e diretrizes do Plano de Desenvolvimento Integrado do Turismo Sustentável. Inciso 4º, cumprir e fazer cumprir o Plano de Desenvolvimento Integrado do Turismo Sustentável. Inciso 5º, definir e controlar as prioridades para a elaboração de contratos entre o setor público e entidades privadas de prestação de serviços de correlatos ao turismo e lazer. Inciso 6. Propor prioridades, métodos e estratégias para a formação e educação continuada dos recursos humanos dos diversos setores de turismo e lazer em Corupá. Inciso 7. Elaborar e propor normas, procedimentos e condições operacionais para a utilização dos recursos do Fundo Municipal de Turismo, inclusive aprovar o respectivo regimento interno. Inciso 8. Propor critérios para a programação e execução financeira e orçamentária do Fundo Municipal de Turismo, acompanhando a movimentação dos recursos. Inciso 9. Deliberar sobre propostas de normas básicas municipais para operacionalização do Plano de Desenvolvimento Integrado do Turismo Sustentável de Corupá. Inciso 10. Analisar e aprovar a prestação de contas referentes às despesas administrativas e de manutenção, funcionamento e operacionalização das unidades públicas administradas pela Secretaria Municipal de Esportes de Corupá, ou equivalente, na forma e nos termos estabelecidos nesta lei. Inciso 11. Propor critérios e fiscalizar a concessão de reconhecimento aos empreendimentos e prestadores de serviço das áreas de turismo e lazer, conforme definido pelo Plano de Corupá. Inciso 12. Propor normas de funcionamento e auxiliar a organização dos eventos periódicos relacionados ao turismo, podendo convocá-los extraordinariamente, especialmente aqueles previstos pelas ações planejadas no Plano de Corupá. Inciso 13. Estabelecer diretrizes gerais e aprovar parâmetros municipais quanto à política de recursos humanos para o turismo. Inciso 14. Definir diretrizes e fiscalizar a movimentação e aplicação dos recursos financeiros da Divisão de Turismo e Lazer no âmbito municipal, oriundos de programas nacionais e estaduais de transferências de recursos. Da Prefeitura Municipal de Corupá, ofício número 68, endereçado à Presidente da Casa, encaminhando para apreciação de Vossas Excelências o projeto de lei ordinária número 5, que institui o Fundo Municipal de Turismo, FUNTUR, e dá outras providências. João Carlos Gotardi, Prefeito Municipal de Corupá, Estado de Santa Catarina, no uso de suas atribuições constitucionais, faz saber a todos que a Câmara Municipal aprovou e ele sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica criado em conformidade com o Plano de Desenvolvimento Integrado do Turismo Sustentável de Corupá, no cumprimento do artigo 180 da Constituição Federativa do Brasil, o Fundo Municipal de Turismo de Corupá, a fim de proporcionar condições financeiras e de gerência dos recursos destinados ao incremento do turismo e do lazer do município. Da Prefeitura Municipal de Corupá, ofício número 69, endereçado à Presidente da Casa, encaminhando o projeto de lei número 6, que autoriza o município de Corupá a efetuar cessão de uso de bem imóvel à Associação dos Bombeiros Voluntários de Corupá e da outras providências.
João Carlos Gotardi, prefeito do município de Corupá, no uso de suas atribuições, faz saber que a Câmara de Vereadores aprovou e ele sanciona a presente lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a firmar termo de cessão de uso de bem móvel com a Associação dos Bombeiros Voluntários de Corupá, do veículo marca Ford, modelo Transit 350 LTA, placas MJZ 8006, com ano de fabricação 2011, modelo 2011, combustível a diesel na cor vermelha. Parágrafo 1º. Fica o município de Corupá autorizado a custear o combustível utilizado no veículo descrito no capítulo deste artigo, desde que seja abastecido através das bombas de combustível de propriedade municipal ou impostos de combustíveis indicados pelo município. Parágrafo 2º. Na impossibilidade de uso do veículo descrito, por estar inoperante em virtude de defeitos mecânicos, fica autorizada a substituição pelo veículo UBS 1106, placas MLA 7352, sendo de responsabilidade municipal apenas o custeio do combustível necessário para a manutenção do serviço dos bombeiros voluntários. Parágrafo 3º. Fica o município de Corupá autorizado a efetuar o pagamento de valores decorrentes de tributos que incidam sobre a utilização do veículo descrito no capítulo, bem como licenciamento anual, seguro de PEVAT, além de formalizar seguro não obrigatório, mesmo em tempo da cessão de uso. Artigo 2º. A presente cessão de uso terá vigência pelo prazo de 5 anos a contar da assinatura do respectivo termo, podendo ser prorrogada através de termo aditivo, ficando a cargo do cedente as despesas decorrentes de sua perfeita conservação e manutenção. Artigo 3º. A minuta do termo de cessão de uso a ser firmado entre as partes, na forma do anexo 1, integra a presente lei. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Da Câmara de Vereadores de Corupá, indicações. De número 28, do vereador Adalberto Maia, para que o Executivo Municipal, através da Secretaria de Infraestrutura, estude a possibilidade e a viabilidade técnica através do regime de mutirão de efetuar a pavimentação asfáltica da rua Otto Hilbert, trecho faltante até a primeira passagem de nível. Justificativa. A presente proposição vem de encontro à solicitação dos moradores daquela localidade, haja vista que a pavimentação, além de amenizar a poeira, embelezaria o trecho, que é bastante utilizado por turistas e visitantes. Indicação de número 29. Também do vereador Adalberto Maia, para que o Executivo Municipal, através do setor competente da municipalidade, estude a possibilidade e a disponibilidade técnica e financeira de instalar faixa elevada de pedestres no bairro João Tosini, conforme segue. Uma faixa de travessia elevada nas proximidades do Bar do Irani, antes da passagem de nível. Uma faixa de travessia elevada após o mercado Bittencourt, na rua principal. Item 3, uma faixa de travessia elevada na rua João Tuzini, próximo ao guincho do senhor Oswaldo. O autor justificou a proposta por tratar-se de reivindicação dos moradores daquela localidade, haja vista tratar-se de um dos maiores bairros de nossa cidade, com localização de supermercados, escolas, centro de educação infantil, onde o fluxo de veículos é intenso, sendo necessário orientar motoristas e coibir o abuso de velocidade. Indicação número 30, também do vereador Adalberto Maia, para que o Executivo Municipal, através do setor competente da municipalidade, estude a viabilidade e a disponibilidade técnica financeira de efetuar a ampliação do Centro de Educação Infantil Franz Dorn, localizado no bairro Ano Bom, com a construção de 2 novas salas de aula. Justificativa, a construção de 2 novas salas ampliará o número de vagas a serem ofertadas naquele Centro de Educação Infantil, vindo de encontro ao anseio daquela comunidade, direção do centro e APP, preenchendo desta forma uma grande lacuna, que é a demanda por vagas na educação infantil. Indicação número 31, do vereador José Carlos Litzmaier. Senhor presidente, o vereador, infrafirmado nos termos do regimento interno desta casa, requer seja esta indicação submetida a plenário para aprovação e envio ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando a disponibilização de um caminhão-pipa para molhar diariamente a rua Walter Hoffmann, localizada no bairro Bompla, neste município, sabendo que há vários rios perto da sede do município onde a água não é potável. Então, pedimos que possa se viabilizar um caminhão com dispositivo para molhar a referida via pública,
abastecendo neste local, evitando usar água potável, trazendo alívio para os moradores com a redução de poeira, evitando também que a população desperdice água potável de suas residências, usando para molhar de frente de suas casas. Indicação número 32, endereçado ao presidente da casa, para que o Executivo Municipal, através dos setores competentes da municipalidade, estude a possibilidade e a viabilidade de efetuar melhorias na sede da Associação de Moradores do Bairro Itapocu, conforme segue. Item 1, colocação de lâmpada no parquinho existente na associação. Item 2, instalação de água potável na sede da referida Associação de Moradores. A justificativa será apresentada verbalmente. Indicação dos vereadores Alaor Duarte, o seu Gilmar Moretti, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamarini Rou, Laíto Duarteman Miller e Wilson Jean Gester. Indicação número 33, endereçado ao presidente da casa, para que o Executivo Municipal, através da Secretaria de Infraestrutura, providencie as melhorias necessárias na via pública conhecida como Sete Curvas, rua Afonso Tamarini, bem como providencie a retirada de lixo daquela rua. Assinado pelos vereadores Alaor Duarte, Alceu Gilmar Moretti, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamanini Rou, Laírton Artima Miller e Wilson Gengestner. Indicação número 34, endereçado ao presidente da casa, para que o Executivo Municipal, através da Secretaria de Infraestrutura e do Setor de Planejamento da Municipalidade, estude a viabilidade técnica e financeira de instalar faixa de travessia elevada na localidade do Ano Bom, bairro Ano Bom, nos trechos que abaixo mencionamos. Uma faixa de travessia elevada de fronte ao CEI Franz Dorn e uma faixa de travessia elevada nas proximidades da Sociedade Águia Dourada, antes da curva de acesso à sociedade. Assinado pelos vereadores Alaor Duarte, Alceu Gilmar Moretti, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamanini Rou, Laírton Martima Miller e Wilson Jean Gessner. Indicação número 35, endereçado ao presidente da casa, para que o Executivo Municipal, através do setor competente da municipalidade, estude a viabilidade e a disponibilidade de construir um abrigo de passageiros na rua Francisco Mês, acesso ao aeroporto agrícola. Assinado pelos vereadores Alaor Duarte, Alceu Gilmar Moretti, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamanini Rou, Laírton Artima Miller e Wilson Jean Gessner. Da Câmara de Vereadores de Corupá, requerimento número 4, endereçado ao presidente da casa. Senhor presidente, os vereadores que este subscrevem no uso de suas atribuições legais submetem à apreciação da Câmara de Vereadores de Corupá a seguinte proposição. Requerimento ao chefe do Poder Executivo Municipal, requerendo cópia de documentos do Conselho Municipal de Educação, conforme segue. Item 1, cópia de todas as resoluções do Comed. Item 2, cópia das atas das reuniões do Comed realizadas no exercício de 2017. Item 3, ações e atividades que o Conselho Municipal de Educação vem desenvolvendo desde 2017 até a presente data. Justificativa. Esclarecemos que a referida solicitação se faz necessária, tendo em vista que somos os legítimos representantes do povo e temos sido questionados por prestar esclarecimentos acerca do assunto acima. Assinado pelos vereadores Alaor Duarte, Alceu Gilmar Moretti, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamanini Rou, Laírton Artima Miller e Wilson Jean Gessner. Ofício da presidência da casa, endereçado aos senhores vereadores e senhora vereadora. A Lei Orgânica Municipal, promulgada em 1990, apesar do reconhecido esforço dos senhores vereadores em sua elaboração, contém algumas imperfeições naturais e, por isso mesmo, compreensíveis, visto possuir quase 30 anos, onde necessita adequar-se às atualizações impostas pela legislação federal. Procuraram os vereadores, ao longo dos quase 30 anos em que foi elaborada, traduzir os anseios, expectativas, conquistas da sociedade, introduzindo no seu texto as normas que mais se adequassem às peculiaridades, potencialidades e características da nossa cidade. Entretanto, reconhecemos que o tempo e as mudanças da legislação federal e estadual requerem uma revisão e atualização da lei que norteia o ordenamento jurídico de Corupá. Por esta razão, impõe-se
que as possíveis imperfeições nelas contidas e agora identificadas sejam corrigidas, sem que isto signifique qualquer demérito de seus elaboradores. Ao contrário, é salutar o aperfeiçoamento e a busca de normas que reflitam o desejo e a intenção do legislador. Ao trazermos estas considerações, solicitamos aos ilustres vereadores a análise e discussão de nossa proposta de revisão da Lei Orgânica, uma vez que as alterações irão engrandecer esta Casa. Projeto de Resolução número 1. Cria Comissão Especial para a Revisão e Reforma da Lei Orgânica do Município de Corupá. Artigo 1º. Fica criada a Comissão Especial para a Revisão e Reforma da Lei Orgânica do Município de Corupá. Artigo 2º. A Comissão Especial criada pela presente resolução funcionará com 3 vereadores e durante o prazo de 120 dias a contar de sua vigência, prazo que poderá ser renovado, se necessário, por mais 30 dias, fim dos quais será apresentado o projeto de resolução para deliberação do plenário. Parágrafo único. Os membros da comissão especial, ora criada, serão indicados pela bancada de cada partido com representação no Poder Legislativo Corupaense. Artigo 3º. Para a consecução de seus objetivos, a comissão especial proverá reuniões semanais entre seus membros, assessorada pela Unidade Jurídica Administrativa da Câmara, podendo, se necessário, mediante prévia e competente autorização legislativa, contratar estudiosos de Ciências Jurídicas e Letras para participar dos trabalhos de revisão e reforma da Lei Orgânica. Artigo 4º. As despesas para execução da presente resolução correm à conta de dotações orçamentárias próprias do Poder Legislativo. Artigo 5º. Esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Assinado pelo Presidente da Casa. Ofício número 1 de 2018 do Bloco Parlamentar, endereçado ao Presidente da Casa. Senhor Presidente, senhores vereadores, visa o presente projeto de lei homenagear um cidadão ilustre, senhor Gervásio Zanguilini, destacando seu nome em uma das unidades básicas de saúde desta cidade. A proposta é oportuna, uma vez que o senhor Gervásio atuou como enfermeiro no Exército e em Corupá, sempre que encontrava alguma pessoa com algum ferimento, costumava levá-la para fazer curativos em sua casa. Por décadas, aplicou com sucesso massagens terapêuticas de forma gratuita, sem contar o hábito de uma vida que era o de fazer visitas diárias a todos os doentes internados no Hospital e Maternidade São Francisco. E após o fechamento do hospital, suas visitas eram feitas na casa dos pacientes. Enfim, teve uma vida voltada para a comunidade, como poderá ser visto em sua biografia. Pelo exposto, depreende-se que nada há que possa obstar a aprovação desta propositura e com ela estar-se perpetuando o nome de uma figura exemplar, de um admirável modelo de conduta, tanto profissional quanto pessoal. Assinado pelos vereadores Alaor Duarte, ao seu Gilmar Moretti, Laírton Artman Miller, Felipe Rafael Rodrigues, Inês Luiza Tamanini Rou e Wilson Jean Gessner. Projeto de lei. Artigo 1º. Fica denominada Unidade Básica de Saúde Gervásio Zanguilini, localizado na Rua Nereu Ramos, centro deste município, o Programa de Saúde da Família número 3. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Senhor Presidente, peço licença para apresentar a biografia do homenageado através de vídeo. Gervásio Zanguilini, neto de imigrantes italianos, nasceu em Rio dos Cedros em 13 de junho de 1926. Faleceu em Joinville no dia 19 de janeiro de 2018, aos 91 anos de idade. Na década de... Gervásio Zanguilini, neto de imigrantes italianos, nasceu em Rio dos Cedros em 13 de junho de 1926. Faleceu em Joinville no dia 19 de janeiro de 2018,
aos 91 anos de idade. Na década de 1930, a sua família se mudou para a localidade de Nereu Ramos, onde Gervásio se casou com Onda Nagel no ano de 1952. Em 1954, o casal foi morar em Corupá, onde criaram seus 7 filhos e viveram durante 58 anos, na mesma casa, em frente à Praça Central, plenamente integrados à comunidade. Gervásio viveu sua vida baseada nos laços de amor, fé, fraternidade e otimismo. Muito conhecido em Corupá e região pelas massagens terapêuticas e anti-estresse. Contribuiu para aliviar a dor das dezenas e centenas de pessoas que lhe procuravam. Com um jeito italiano de ser, Gervásio sempre cumprimentou a todos com entusiasmo e teve sempre uma palavra amiga e alguma história ou anedota para contar. Mesmo na melhor idade, sempre teve muita energia e uma incansável disposição para auxiliar as pessoas. Por isso, passou a sua vida conquistando novos amigos, sendo conhecido e admirado, não apenas em Corupá, mas em toda a região. Em 1947, aos 21 anos, foi servir o exército em Joinville, onde permaneceu por 1 ano. No exército, aprendeu muita coisa, principalmente conhecimento em enfermaria. Era um ótimo enfermeiro e sabia preparar os medicamentos. Um de seus companheiros de batalha foi o corupaense Arthur Gesser. Como se não bastasse, ainda era um ótimo esportista e jogava vôlei no time dos oficiais. No exército, se destacou com os militares que queriam que ele seguisse a carreira, mas Gervásio não quis. Quando saiu do exército, voltou a trabalhar no então comércio da família. O casal Gervásio e Onda tiveram 7 filhos, Ayrton, Lucélia e Amauri, que moram em Joinville, Almir, já falecido em memória, Ivete e Ademir, que moram em Corupá, e Luciano, que mora em Florianópolis. Em 1969, Zangueline iniciou um novo ramo, abrindo uma floricultura, em uma área na rua Duque de Caxias. Plantaram diversas mudas. E em 1988, aos 62 anos, se aposentou, e o filho Ademir, morador do bairro Bonplant, deu continuidade ao ramo do comércio de plantas ornamentais. Apesar de aposentado, Zangueline continuou auxiliando nos trabalhos da empresa por muitos anos. Como esportista e atleta, Gervásio sempre gostou de esporte e teve muita energia para a prática de atividades esportivas. De porte físico esguio, era rápido, oportunista e tinha o faro do gol. Sempre estava no lugar e na hora certa para dar o chute certeiro e potente. Era mortal no jogo aéreo. Desde o tempo de serviço militar, quando foi campeão de arremesso de peso, se destacava em diversas modalidades desportivas. Nas Olimpíadas das Forças Armadas, conquistou a medalha de ouro no arremesso de peso e a medalha de prata no salto em altura. Iniciou a carreira esportiva nas categorias de base do Estrela Futebol Clube de Nereu Ramos. Aos 17 anos, começou como titular do time, sendo o artilheiro usando a camisa 9. Em 1964, foi titular absoluto na posição de centroavante e artilheiro da Sociedade Dom Pedro II Futebol Clube de Corupá. Foi jogador de futebol de destaque. Disputou sem interrupção os campeonatos regionais dos 17 aos 47 anos de idade e continuou participando de amistosos ainda por muitos anos. Dentre as várias conquistas, os títulos de campeão regional pelo Estrela Futebol Clube em 1957 e pelo Dom Pedro II em 1964. Além do futebol, Gervásio participou de torneios de vôlei e da equipe de punhobol, que representou Corupá nos Jogos Abertos de Santa Catarina, disputados em São Bento do Sul, em 1973, onde conquistou o segundo lugar. Na Sociedade Dom Pedro II Futebol Clube de Corupá, foi um dos grandes clubes do norte catarinense e possuía o melhor time da região. Abrigava diversas modalidades esportivas e participava de campeonatos de futebol, voleibol, punhobol e futebol de salão. Na época, também havia bons times de vôlei. Os desportistas, sob o comando de Willy Germani Gessner, compareciam e faziam acontecer. Zangueline também desenvolvia trabalhos voluntários e comunitários. Quando serviu o exército,
Gervásio escolheu atuar na área de enfermagem. Sem saber, estava iniciando uma história de prestação de serviços voluntários à comunidade. Gervásio deu sua colaboração na formação de grupos voluntários e participação ativa em inúmeros serviços, como a reforma da Igreja Católica e da Casa Paroquial, reforma do Grupo Escolar São José e limpezas dos respectivos pátios. Sem nunca ter bebido mais do que uma taça de vinho no almoço de domingo, Gervásio atuou ativamente durante 4 anos no AA, Alcoólicos Anônimos, com o objetivo de recuperar viciados e, sobretudo, reestruturar as suas famílias. Desde que veio morar em Corupá, Gervásio mantinha o hábito de fazer visitas constantes aos doentes internados no hospital, levando a cada um textos para leitura e palavras de conforto, carinho e esperança. Após o fechamento do hospital, continuou fazendo visitas aos doentes em suas próprias casas. Ao longo de sua vida, recebeu várias homenagens. No biênio 1988-89, foi condecorado pelo Rotary Internacional pelos trabalhos sociais em prol da comunidade. A Câmara de Vereadores, em 2004, concedeu-lhe o título de cidadão honorário de Corupá. Em 25 de julho de 2005, recebeu da Prefeitura de Corupá a homenagem pelo trabalho expressivo em favor da promoção da paz e cultura da cidade, instituída pelo governo do estado de Santa Catarina. Promoveu o mapeamento da Rota das Cachoeiras em 26 de fevereiro de 1990. Gervásio, juntamente com os amigos aventureiros Júlio Rupka, Valdemiro Silva, Juvenal Mocqua e Padre João Reidman, empreenderam uma expedição para conferir o que realmente existia no Vale do Rio Novo e quantas cachoeiras havia no Parque Municipal. O grupo desbravou, mapeou e deu nome às 14 cachoeiras da rota. Suspiro, nome dado por Gervásio para a primeira, Banheira, Três Patamares, Pousada do Café, Repouso Remanso Grande, Confluência, Sétima e Oitava Cachoeira, Corredeiras, Tombo, Palmito, Surpresa, Boqueirão, nome dado por Gervásio, e Salto Grande, a última com 125 metros de queda livre. Gervásio participou também ativamente da abertura das primeiras trilhas. Adepto aos esportes de aventura e do montanhismo, escalou dezenas de vezes as magníficas montanhas de Corupá. Foi um dos poucos que já chegaram ao segundo pico, o mais alto do Morro do Boi. Aos 66 anos de idade, escalou o ponto mais alto do sul do Brasil, o Pico Paraná, considerado a montanha mais alta do sul do país, com 1.969 metros. Lá, deixou o nome gravado no livro de registros dos poucos aventureiros que conseguem fazer a difícil escalada. Depois dos 70 anos, ainda escalou por diversas vezes o Morro da Igreja em Corupá. E ao contarmos toda esta história, finalizamos com uma célebre frase de Gervásio Zangueline: sou o maior surfista do mundo, casei com a onda e surfamos juntos e felizes por 59 anos. Como uma onda no mar. São essas as correspondências, senhor presidente. Cara, fica até meio emocionado. Agradeço à assessora pelas leituras, aos familiares do nosso homenageado desta noite, seu Gervásio Zangueline, então, seus filhos, suas filhas e familiares, sejam muito bem-vindos. Encaminho os projetos de origem do Executivo e do Legislativo para as comissões competentes, bem como encaminho as indicações e o requerimento à ordem do dia desta noite. E solicito aos senhores vereadores que discutam no grande expediente para a votação em bloco das propostas. Questiono se há vereador inscrito no pequeno expediente. Nenhum vereador inscrito, senhor presidente. Não existindo, concedo espaço junto à tribuna livre ao senhor Wilson Gessner, morador do bairro Seminário. Xará, então, fiquei com a palavra para explanar sobre a pavimentação asfáltica da rua Padre Gabriel Lux. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, senhores vereadores e demais presentes. Eu venho falar aqui em nome da Associação de Moradores da Padre Gabriel Lux.
Como é conhecimento dos senhores, em outubro de 2017, a gente vem conversando com vocês sobre várias irregularidades encontradas na obra da pavimentação do acesso ao seminário na rua Padre Gabriel Lutz. Como a gente fez várias solicitações ao executivo, né, e a gente não teve resposta, a gente fez uma representação junto à promotoria pública, que eu queria ler aqui para vocês, né? Indeferimento da instauração de inquérito civil. Tratando-se de um ato instaurado com base em representação formulada por Wilson Gessner, dando conta de possíveis irregularidades urbanísticas na obra de pavimentação da rua Padre Gabriel Lucas, na cidade de Curupá, destacando boca de lobo entupida, camada asfáltica abrindo com trincas, meio fio quebrado, alguns pontos quebrados, ciclovia com descontinuidade, passeio em desnível, não seguindo o NBR 9050, que é a parte da acessibilidade. Faixa elevada de pedestres sem respeitar o fluxo de pedestres da Francisco Piccioni. Então foi alterada uma faixa elevada de pedestres sem considerar o fluxo daquela rua. Placa de sinalização colocada no centro da ciclovia. Esta parte já foi solucionada. Grades à boca de lobo niveladas com pedras, ferro de construção. Rampas de acesso sem respeitar a norma NBR, ou seja, elas estão voltadas para a pista. Questionando acerca das irregularidades apontadas, o município de Curupá informou que a fiscalização ainda não recebeu a obra, que, portanto, não está concluída, sendo que o serviço será recebido após a correção de eventuais irregularidades. Apresentou o ofício da empresa contratada para a realização das obras, PAVIPLAN, pavimentação limitada, informando se tratar de um contrato válido em andamento, cujo a obra não foi finalizada e entregue, sendo que os itens citados ainda não foram aprovados, medidos ou pagos. Lembrou ainda que o contrato prevê garantia de 5 anos, contado a data de recebimento do objeto do contrato. Analisando a documentação apresentada pelo município de Curupá, observe que as obras de pavimentação estão em andamento e, salvo melhor juízo, trâmite segundo o procedimento habitual, não havendo por hora necessidade de intervenção do Ministério Público. Ante o exposto, por não vislumbrar por hora nenhuma providência a ser adotada pela Promotoria Pública do Meio Ambiente, indifiro a devido inquérito civil, registrando que após a conclusão da obra, restando alguma irregularidade da ordem urbanística, o autor da representada comunicar os fatos ao Ministério Público. Bom, aqui é a questão dos problemas, nós temos algumas fotos ali. Na ocasião eram estas, mas se a gente olhar as fotos hoje, nós já temos mais alguns problemas que surgiram no decorrer desse período. Então, se a prefeitura e a empreiteira estão nos garantindo por 5 anos, eu acredito que nesses 5 anos nós vamos ter pelo menos 2 ou 3 pavimentações desse trajeto em garantia. Então, se a gente olhar ali a primeira transparência, vocês podem observar lá que nós temos as grades apoiadas em pedras, boca de lobo está entupida, está cheia de água, e o afundamento da pista no entorno da boca de lobo. Pode passar mais um. Aqui estão uma outra coisa que ocorreu agora, são incidentes, mas são riscos que estão aí evidentes. Nesse período nós tivemos 2 grades de boca de lobo, elas acabaram quebrando. Uma foi substituída por uma de fundido e a última foi substituída sexta-feira pela própria prefeitura, que é esta na imagem do centro, que foi feito de matéria de ferro de construção. Então foi a prefeitura mesmo que substituiu. Na nossa análise, por que que está quebrando? Né? No lado ímpar, as duas bocas de lobo, as grades quebraram no lado ímpar, ou seja, onde que a
a pista, os caminhões, os carros acabam trafegando sobre a grade e ela não suporta, né, peso. E aí, como nós temos na ocasião, na nossa região, nós temos floriculturas, transportam barro, plantas, caminhões pesados, né, não suportam. Aqui nós temos a questão da ciclovia sem continuidade. Aqui nós temos o acesso, na primeira foto, tem a grade ali que afundou também, mas acima na bicicleta nós temos acesso a Francisco Piccioni. E aqui embaixo, na outra foto, aqui é o antigo acesso a Francisco Piccioni. Segundo a empreiteira, ela não precisa fazer a pavimentação daquele trajeto, porque no projeto não prevê pavimentação da Francisco Piccioni. Mas a Francisco Piccioni não é ali, é a rua que está pavimentada. Tá? Então a gente solicitou isso para a prefeitura, para fazer as devidas alterações, né? E porque isso hoje se tornou uma via particular, mas não temos nenhuma resposta. Pode seguir, hein? Aqui também no acesso à Rio Orquídea, também não foi feito dada sequência na ciclovia, forçando o ciclista a entrar na pista para depois voltar à ciclovia, né? Risco de acidente. E as rampas de acesso, elas não estão na sequência da ciclovia, mas sim voltada para a pista. Sempre que o ciclista precisa sair da ciclovia, ele invade a pista e retorna à ciclovia. Então, é risco de acidente. Aqui a parte da pavimentação que já está, né, cedendo, inclusive já tem um remendo. Na foto à direita ali vocês podem ver que já tem um remendo. No lado já está todo, né, solto a pavimentação. E tem vários pontos ao longo do trajeto, na primeira parcela que foi feita agora, com esse problema. Pode seguir ali. Alguns casos novos que aconteceram agora. Nas duas primeiras fotos ali, a calçada cedendo o pavimento, né? Então, a pessoa vai caminhar ali, risco de queda. E os acessos, as residências, a parte que foi feita, ali no caso entre caminhões, que é na Plante Verde, a quebra do meio-fio, e consequentemente todo o pavimento da calçada está se deslocando para o centro da via. Pode passar outro. Se vocês trafegarem agora nessa, vocês vão ver que ao longo da pista tem água parada nas laterais. Não é um ou outro ponto. Aqui eu tirei duas fotos que são os pontos mais críticos, que é frente à Plante Verde e na frente da casa do Wilson Befford. Aqui no Wilson Befort, inclusive, é aquela passagem de pedestre que não estava prevista naquele local e foi colocada. Tá? Então, deslocaram as passagens de pedestre e, infelizmente, deu esse problema. Pode seguir. Aí, dentro da licitação, né, a gente viu que... A gente pegou a licitação, pegou toda a documentação, que a empreiteira também é responsável para recolher todos os entulhos. Mas o que eles fizeram? Foto superior, acho que se não me engano é também ao lado da Plante Verde, eles simplesmente jogaram, né, para dentro da propriedade. Na dona Renata e Werner, lá onde fizeram a manutenção do pavimento, a sobra do asfalto foi jogada para dentro do jardim da dona Renata. E ao longo da pista, se vocês olharem hoje, onde tem um espaço, tem entulhos abandonados, simplesmente jogados. Pode seguir a outra. E todos os, né, os passeios, a gente ficou bonita a calçada. Mas infelizmente, na hora de fazer o alinhamento dos postes da calçada, principalmente naquela foto, primeira foto ali que tem o desvio dos tijolos com táteis, ali se vocês observarem tem o muro do morador. O muro do morador, quando ele construiu a casa, foi uma casa que foi construída faz um ano, ele tem um alinhamento, onde termina o muro. E agora, nessa obra, o alinhamento foi mudado. Sobraram aí 50, 60 centímetros. É aí que o poste ficou no meio do passeio.
São 5 postes nesse percurso que estão no meio da calçada. Bom, essa é a parte que eu tenho sobre... O que eu queria solicitar, senhores vereadores? Fizesse um ofício, para o executivo, para que essa obra dê continuidade. Porque o que foi passado para o motor público, que essa obra não está concluída. Mas a gente pode observar que ela está praticamente concluída. O que faltou é realmente fazer a parte burocrática. E aí hoje à tarde eu convidei o pessoal da Paviplan e o engenheiro fiscal, que é o Renato Lira e o engenheiro Jomanei. E infelizmente disseram que eles não podiam participar aqui dessa sessão, mas que eles estão aguardando o pagamento da segunda parcela, por parte da prefeitura, para ir fazer resolver os problemas. Mas aí, eu não sei, eu, por exemplo, não vou pagar a segunda parcela de um produto que eu recebi com defeito. Então eu questiono essa questão. Eu vou pagar primeiro para depois? Vou gastar o dinheiro? Eu sei que isso pode ser um procedimento normal. Pode? Eu vejo que essa obra, que uma emenda do Ministério do Turismo de R$500 mil, onde foi pago 250, me parece que falta pagar 250, eu penso que não houve um acompanhamento na execução dessa obra, porque como que vai pagar os outros 250 mil se a obra está com diversos problemas, então eu vejo que, Wilson, a parte de engenharia tem que ser chamada, que ela é responsável, a parte de engenharia da prefeitura e a parte de engenharia da empresa, para que sane esses problemas, aí sim efetuar o pagamento. Mas do jeito que está, do jeito que você está mostrando, eu também estive vendo em loco, realmente essa parte está deixando muito a desejar, numa obra que dá o acesso a um ponto turístico, que é o nosso seminário. Para complementar essa tua colocação, dia 22 de dezembro esteve na rua o engenheiro Jomalei e o fiscal aqui da prefeitura, o Fábio, acho que é do departamento de obras. E o relatório que o promotor público recebeu foi elaborado pelos dois, porque eles estavam lá elaborando o relatório e eu acabei mostrando mais alguns itens para eles. Eles foram envolvidos até então, até porque eu convidei eles também, eles estão cientes dos problemas, mas por isso que estou aqui hoje, que eu não concordo essa forma de pagamento, sendo que parte dos moradores, eles foram, os moradores têm contrapartida de 30%, nem todos pagaram, mas uma grande maioria pagou, alguns deixaram de pagar em função dos problemas. Então não é só os 250 mil, é parte que eles já receberam a mais, que os moradores já fizeram o pagamento. Também mencionar que a obra não está concluída. Essa obra é uma obra que está com todos esses defeitos e ela não chegou ao portão do seminário, ela chegou na metade. É 600 metros, faltando 360. Isso, e tem uma emenda agora, que se não me engano saiu hoje, também do Ministério do Turismo, do deputado federal Mauro Mariani, de R$300 mil. Então é até um pedido que eu faço aos líderes do governo, que se use, tal secretário de turismo aqui também, o Juliano, que use esses R$300 mil, então, para a conclusão dessa obra, desses 300 metros. 360 e poucos metros. Restantes, que usasse esse dinheiro que veio do Ministério do Turismo, o emenda do deputado Mauro Oriente, que usasse também para essa finalidade e tivesse todo o cuidado que usasse esses 300 mil bem usado. Então, assim, minha solicitação dos moradores é que a Câmara de Vereadores encaminhe um ofício ao Executivo para realmente concluir a obra e definir um prazo. Porque na placa lá era o prazo, inclusive a reunião que foi feita com os moradores era 6 meses. Nós estamos com 1 ano, completando 1 ano agora o início da obra e não conseguimos a concluir. Outro assunto que eu queria trazer aqui, como eu sou presidente da associação, de repente não é essa questão, mas muitos pais de alunos
questionam, e inclusive na nossa conversa aí através desses problemas, eles, né, me pediram para tocar num assunto. Ano passado eu conversei com o vereador Laírton, ele fez uma indicação para a gente solicitar uma indicação para fazer as calçadas, né, no entorno da Rua 25 de Julho, que é acesso ao Aloysio Carvalho de Oliveira. E agora o seu Adalberto Maia indicou uma faixa elevada próxima à oficina mecânica. Então eu aproveitei, como eu caminho bastante lá, e, né, inclusive minha filha, né, ano passado, quando eu fiz a solicitação, ela teve aula de trânsito. Ela disse: pai, como é que tu quer que eu vou para a escola, vou passar na faixa de pedestre, se nem calçado eu tenho? Ela tem 8 anos. Então essas fotos são como é a situação do acesso à escola Aloysio Carvalho de Oliveira. Os pontos sem calçada, calçada obstruída com restos de obra. Nós temos uma área grande de uma empresa sem pavimentação, sem... Fora que nós temos um veículo abandonado ali pelo menos 2 anos, que, justo no ponto onde tem sobra de material, forçando os alunos a invadir a pista. Então, assim, o que eu quis colocar aqui, que tem duas indicações, porque daqui a pouco aquilo que já foi comentado em outras ocasiões, depois faz a faixa elevada de pedestres, mas não vai resolver, porque os alunos vão ter que continuar andando na pista para chegar até ela. Então, que se fizesse as duas coisas, é a calçada e a faixa elevada de pedestres, sendo que nós temos uma lei aprovada por senhores vereadores de 2008, que lá está dentro do plano diretor do município, que o executivo, nas ruas que tem meio fio, ele pode encaminhar ofício para os moradores, para os proprietários, e solicitar que em determinado período seja executada a calçada. E, sendo nesse prazo não for concluída, o próprio executivo vai lá, faz e coloca como dívida ativa ou negocia junto com os proprietários. E eu digo isso não só nesta escola. Eu acho, se a gente olhar para todas as escolas que nós temos, circulação de crianças, isso aqui no Tereza Ramos, nas outras escolas, ali embaixo, perto do Pitincourt, a José Pasqualini, todas elas. Então, acho que, como executivo, numa reunião que a gente teve esses dias, disse que prioridade é a educação, né, e eu realmente acredito que seja, mas a infraestrutura para chegar até a escola também é prioridade. Né. Como eu falei com o Juliano já, é prioridade para a área de turismo que a infraestrutura trabalhe junto, né, para concluir a obra, não só da Padre Gabriel Lux, quanto as outras. Então é isso que eu queria deixar aqui registrado. Muito obrigado. Agradeço as explanações do senhor Wilson. Neste momento, fica concedido o espaço da tribuna ao secretário de Turismo, senhor Juliano Muniz, o qual fará a apresentação a esta Casa de Leis do Plano Municipal de Turismo de Corupá. Então, convidado, senhor Juliano Muniz, secretário municipal de Turismo, Esporte e Lazer. Seja bem-vindo. Bom, amigos, boa noite. É uma satisfação estar aqui. Na verdade, houve um erro de comunicação. Quem vai aqui fazer a entrega e a explicação do nosso Plano Municipal de Turismo é o nosso amigo consultor Capellini. Mas eu já de antemão agradeço, principalmente a todos do trade turístico que participaram ativamente nesse plano, realmente participaram, acreditaram no plano, e hoje está sendo entregue uma ferramenta super importante, porque a gente dê encaminhamento ao turismo de Corupá. Então, eu gostaria de convidar o amigo Capellini para fazer uso da palavra e explicar o que é o Plano Municipal de Turismo. Boa noite a todos. Senhor presidente, uma satisfação enorme estar aqui. Cumprimento o senhor, em nome do senhor, cumprimento todos os outros vereadores e os cidadãos corupaenses. Sou consultor de turismo do SEBRAE e venho aqui, então, hoje apresentar aos senhores o resultado de aproximadamente hoje 9 meses de trabalho
É um trabalho que foi contratado pela Prefeitura Municipal de Corupá e que foi executado, então, pelo SEBRAE e que está representado nesse documento que está sendo apresentado aos senhores, que será entregue oficialmente no dia 7 de março, às 19 horas, na Associação Comercial e Industrial de São Bento do Sul, porque a contratação do trabalho também foi realizada nos municípios de Rio Negrinho, São Bento do Sul, e ainda foi contratada a elaboração de um plano regional de turismo que inclui os 4 municípios, né? Então, além desses 3 que eu citei, também o município de Campo Alegre. Eu vou pedir ao nosso colega que coloque para a segunda folha, a página aí embaixo, onde tem as ilustrações. É só descer. Só para que eu possa apresentar o trabalho aos senhores. Bom, o plano... Não, é isso aí, perfeito. Então, o Plano de Desenvolvimento Integrado do Turismo Sustentável de Corupá, ele, na verdade, é uma demanda do próprio Ministério do Turismo para fazer liberações de recursos, né, como a que o vereador acabou de comunicar. Às vezes a gente não se dá conta que recursos de infraestrutura que são executados nos municípios brasileiros, eles são executados com recursos do Ministério do Turismo. E algumas pessoas não conseguem entender, né, como isso acontece e por que isso acontece. Por que que o Ministério do Turismo destina recurso para a infraestrutura de município? Porque sabe-se muito bem, como nosso colega presidente da Associação de Moradores acabou de comunicar, a qualidade de vida das pessoas depende da infraestrutura que se oferece, da educação, da cultura que oferece essas pessoas. E tanto moradores quanto turistas que visitam uma localidade, eles devem poder utilizar esse espaço de forma segura, de forma confortável, para que eles possam ter uma experiência que lhes agrade, né, e que faça com que eles retornem para seus destinos emissores satisfeitos com a experiência que tiveram. O desenvolvimento do trabalho, ele visou justamente isso. Ele visou permitir a gente inicialmente entender o potencial da atividade turística no município de Corupá, e para isso foi elaborado um diagnóstico completo sobre a atividade turística. O diagnóstico, ele fez um levantamento de todos os atrativos do município, a caracterização detalhada, fez uma caracterização de toda a oferta gastronômica, oferta hoteleira e da oferta de serviços vinculados à atividade turística. Tudo aquilo que o turista pode utilizar quando ele vem para cá. Isso foi analisado, né? Após o levantamento, isso foi analisado e nós identificamos algumas coisas muito boas e outras coisas nem tão boas assim. Existem alguns atrativos espetaculares no município, naturais, culturais, podemos citar a Rota das Cachoeiras, o Parque Natural do Braço Esquerdo, né, acesso pelo município de Corupá, podemos citar o seminário, podemos citar a própria banana, né, os eventos que acontecem, o artesanato que é produzido com as fibras da banana, e são aspectos positivos que se completam pela oferta que existe aqui na região. E existem algumas coisas que não são tão boas, por exemplo, o Maruí, né, que algumas pessoas se queixam, né, do Maruí que existe aqui. Eu dei um exemplo, citei hoje para o nosso secretário de turismo, meu irmão mora na Austrália, e lá as moscas que atacam os turistas, elas têm mais ou menos 3 centímetros. E a Austrália continua sendo um dos países mais desejados do mundo, né? A mosca é muito pior do que o Maruí. Em Floripa é cheio de borrachudo. Eu moro em borrachudo, eu tomo picada de borrachudo todo dia e não é por isso que os turistas deixam de ir para lá, né? Por quê? A gente tem muita coisa, tem coisa muito melhor para a gente ver e fazer, e de repente o Maruí é uma das coisas que não são tão boas. Bom, tem muita coisa que está pronta em Corupá, tem muita coisa que precisa de investimento, e aí o trabalho então visou identificar tudo aquilo que precisa ser realizado. Entre esses aspectos analisados, a natureza, ela tem uma posição de destaque muito grande no município de Corupá. E quando eu cheguei hoje aqui em Corupá, postei uma foto, né, para compartilhar com as pessoas que me acompanham, porque talvez essas montanhas lembrem um pouco, para aqueles que tiveram oportunidade,
alguma coisa da Suíça, da Áustria, né? Ela está aqui do lado, está em Corupá, é maravilhoso, né? O atrativo natural da Rota das Cachoeiras, ele é tão espetacular, essas 14 cachoeiras uma atrás da outra, que poderia ser algo comparado às cachoeiras, às cataratas de Foz do Iguaçu, porque não é fácil. Eu posso fazer uma aposta com vocês que são poucos os lugares do mundo que a gente vai encontrar 14 cachoeiras na sequência. Cachoeiras de 30, de 40, de 50, de 70, de 80, de 90, de 125 metros de altura. Tá? Então, tive a oportunidade de trabalhar na Secretaria de Estado do Turismo e a diretora de turismo da Secretaria de Estado falou assim, um dos lugares mais maravilhosos que existe no estado de Santa Catarina é Corupá. Né? E sempre que eu posso, eu vou visitar lá a Rota das Cachoeiras. Bom, mas a gente precisa fazer muita coisa, né? E esse levantamento, então, esse diagnóstico que foi feito e que está representado por aquela imagem, aquele mapa, se você puder dar um zoom, aumentar um pouco a imagem, a gente vai verificar, agora ele ficou ali para a esquerda, ele está na parte de cima, a parte da esquerda agora, isso aí. Então, esse é o que a gente chama do espaço turístico de Corupá. Ali está representado, e a gente vai fazer a entrega no dia 3, da parte digital, impressa, é tudo que vocês precisam para dar andamento ao trabalho. Mas ali está representado no mapa todos os atrativos turísticos de Corupá, aquele alvo, né, círculo, com círculos dentro, é o centro turístico do município. Vocês conseguem ver que tem um tracejado ao redor daquele círculo que a gente identifica como centro turístico, né? Onde a gente tem a maior concentração de atrativos, de restaurantes, onde a gente tem a parte de hospedagem do município. Essa linha, que acredito que seja vermelha, porque eu sou daltônico, ela representa o circuito das araucárias de cicloturismo. E a gente consegue perceber que esse circuito, lógico, ele passa pelos municípios de São Bento, de Campo Alegre, de Rio Negrinho, a gente está vendo ele, né, ao longo do município de Corupá. Ele passa muito próximo à Rota das Cachoeiras, ele passa próximo ao acesso, né, do Parque Natural do Braço Esquerdo, à oferta turística que a gente tem. Então, a gente tem um excepcional atrativo na região, que é o Circuito das Araucárias de Cicloturismo. É ele que hoje atrai muito turista internacional para vir para cá. As pessoas vêm pedalar e aí acabam indo visitar uma série de outros atrativos. Não só aqui, mas isso também em São Bento, isso em Campo Alegre, em Rio Negrinho. E a gente precisa fomentar o desenvolvimento dessa atividade. Lá em São Bento do Sul, por exemplo, tem hotel que tem garagem especializada para fazer manutenção de bicicleta, né? E aí o turista que vem visitar o circuito das Araucárias de cicloturismo com a sua bicicleta de 40, 50 mil reais, ele paga mais para ter essa estrutura onde ele vai poder fazer a manutenção da bicicleta dele, né? Isso acontece também no Vale Europeu, isso acontece em Florianópolis, isso acontece na Alemanha, isso acontece na França, isso acontece na Espanha, isso acontece em qualquer lugar. E o turista que faz o cicloturismo na Europa, nos Estados Unidos, ele faz aqui também, e ele faria aqui, porque as características do circuito das Araucárias de cicloturismo, elas são superlativas. Elas têm grande potencial de competitividade internacional. É difícil a gente trazer um turista alemão, italiano, francês, ou o que quer que seja, para visitar unicamente a Rota das Araucárias, né? Por quê? É uma viagem longa, porque é um atrativo, ou seminário. Mas quando ele toma conhecimento que existe um circuito de 248 quilômetros de extensão, com ampla infraestrutura, com diversos atrativos localizados ao longo do percurso, com uma série de restaurantes com gastronomia típica, diferenciada para eles, com uma série de hotéis que podem atender a sua necessidade, a sua expectativa. Quando ele sabe que esse circuito está localizado em Santa Catarina, que é um dos estados mais desenvolvidos e seguros do Brasil, quando ele fica sabendo que aqui a gente tem um dos maiores índices de desenvolvimento humano do Brasil, e quando ele fica sabendo que existem cachoeiras de mais de 100 metros de altura, quando ele fica sabendo que tem um parque natural com mais de 100 vias de escalada, quando ele fica sabendo que ao longo do circuito ele vai encontrar mais algumas dezenas de cachoeiras,
Aí ele não se importa de pagar 10, 15 mil euros para vir para cá, e se precisar pagar mais uns 5 mil euros para trazer a bicicleta, ele paga. Né? Então é esse o potencial que a gente está falando, é isso que a gente tem para oferecer. Se nós temos essa condição de competir internacionalmente, imaginem o potencial que nós temos para comercializar esse produto turístico no Brasil. De novo, quero que fique claro para os senhores que a gente está falando de um potencial regional. Não dá para a gente vender Corupá exclusivamente, né? E a gente não pode colocar esse muro nos limites territoriais de Corupá, porque senão a gente elimina uma boa parte do território e dos grandes atrativos que a gente tem. Mas dando continuidade, então nós identificamos, na parte superior, vocês estão vendo uma área circular, a gente chamou de Conjunto Turístico do Ano Bom, ele está dentro do município de São Bento do Sul, mas é onde a gente encontra o Parque Natural do Braço Esquerdo, é onde a gente encontra alguns equipamentos importantes de hospedagem e gastronomia. A gente tem também, junto à Rota das Cachoeiras, um outro circo, uma outra área oval, que é o Conjunto Turístico da Rota das Cachoeiras, onde a gente encontra a Rota das Cachoeiras, onde a gente encontra camping, né, área de hospedagem, onde a gente encontra equipamentos de alimentação. Então, a gente tem também um conjunto de equipamentos e atrativos que oferecem conforto, segurança para as pessoas que vão visitar. Se nós fôssemos pensar, então, em promover desenvolvimento da atividade turística do município, e vocês devem convir comigo, se a gente não consegue pavimentar calçada no município inteiro, a gente não vai conseguir dotar de infraestrutura adequada a todos os lugares turísticos do município. Mas, então, teriam três localidades que a gente precisaria dar maior destaque, né? Que são aquelas que estão próximas aos grandes atrativos, são aquelas que estão próximas aos principais equipamentos, serviços turísticos que são oferecidos. E aí os senhores podem me perguntar, comentário que foi feito antes, por que fazer isso pelo turismo? Por que não fazer pela saúde ou pela educação? Porque o turismo, ele incentiva a geração de trabalho e de renda no município, né? O município, a atividade turística, ela é comparada a uma exportação. Quando o turista visita a cidade, ele traz um dinheiro que foi produzido numa outra localidade e ele deixa o dinheiro no município. E aí a segunda pergunta que vocês podem me fazer, deve ser talvez, mas só quem ganha é a pessoa que presta o serviço turístico, né? Errado. Por que errado? Porque primeiro que a gente tem as pessoas que trabalham com atividade turística e recebem diretamente esse recurso. O dono do hotel, né, a camareira, o recepcionista e etc. E quando é o período que normalmente existe mais gasto no município? Né, mais compra de sapato, de óculos, de bermuda, de camiseta, etc. Logo após as temporadas de visitação turística. Por quê? Porque quem trabalha com turismo recebe dinheiro. A hora que o turista vai embora, que está mais sossegado, fala assim, agora eu vou às compras, porque eu estou com dinheiro no bolso. E aí eu compro roupa, eu compro sapato, eu compro bicicleta, eu compro o que quer que seja. Isso aqui não é brincadeira para eu iludir vocês, isso são pesquisas que são realizadas, sou pesquisador também, que são realizadas nos principais institutos de pesquisa no Brasil inteiro, né? Então, a gente tem uma série de estudos na Universidade Federal de Santa Catarina, na Universidade de São Paulo, na Universidade Federal da Bahia, na Universidade Nacional de Brasília e assim por diante. Bom, nosso trabalho, então, iniciou com esse diagnóstico. O diagnóstico também foi realizado em cima da legislação. E aí, a gente, indo um pouquinho mais para a direita, a gente fez uma análise da legislação ligada à atividade ao turismo, ao urbanismo, à cultura, ao meio ambiente. E dentro do trabalho, que eu vou chegar nesse momento, a gente fez a orientação para uma série de adaptações ou atualizações de legislação de Corupá. Algumas porque são antigas, algumas porque não prevêm situações novas, né, com o desenvolvimento da atividade turística e que podem solucionar, orientar, incentivar o desenvolvimento da atividade turística. Do lado direito, aqui nessa área mais escura, dando continuidade ao processo, né? Então analisamos, fizemos o diagnóstico do turismo, analisamos toda a legislação ligada direta ou indiretamente à atividade turística, e aí através de seminários participativos, com a participação de representantes do poder público, da iniciativa privada, da própria comunidade, empresários da atividade turística, a gente começou a trabalhar a parte estratégica. E aí, resultado desse trabalho foi a definição do propósito do turismo do município,
da visão de futuro do turismo do município e das estratégias que devem ser executadas ao longo dos próximos anos, 10 anos, na verdade, para que a gente consiga sair da situação que a gente se encontra e chegar à situação que a gente entende que é a situação que cabe a Curupá em função desse grande potencial de desenvolvimento que existe no município. Então, o resultado desse processo de trabalho, pode descer mais um pouco? Pode descer, aí a gente explica, né, como que foi feita toda essa parte estratégica. Isso. Agora você leva para a esquerda, aí mesmo, agora leva lá no comecinho, na esquerda, que a gente vai ler a missão do turismo, essa daí, a missão do turismo de Curupá. O que que, através desse trabalho que foi realizado com representantes do município, foi definido? Que o turismo no município visa oferecer de forma sustentável experiências únicas de turismo na região de Curupá. Ficou claro para todo mundo que participou do trabalho que foi realizado que Curupá deve se integrar aos municípios da região. É assim que a gente vai ter realmente competitividade para atrair pessoas de São Paulo, do Rio de Janeiro, do Rio Grande do Sul, do Nordeste brasileiro, do Centro-Oeste brasileiro, quiçá até da Amazônia, para virem para cá, para conhecer toda essa riqueza que existe aqui, natural, cultural, industrial, inclusive. E aí foi definido que, a gente executando as ações, que depois eu vou, né, resumidamente apresentar para os senhores, daqui a 10 anos, seremos uma referência estadual em ecoturismo e turismo de aventura, por meio da oferta de práticas inovadoras e sustentáveis, que valorizam os atrativos naturais e culturais, promovem o desenvolvimento regional e proporcionam vivências inesquecíveis. Tá? Me arrepio até de ler, porque eu sei que isso não é algo para ficar no papel. Eu sei que isso é algo factível e que, se cada um dos senhores, né, dentro das suas limitações, puder fazer a sua parte dentro desse processo, daqui a 10 anos a gente vai ter uma cidade com uma qualidade de vida muito melhor, pessoas ainda mais felizes aqui. Por quê? Porque escutei da boca de agricultores de Santa Rosa de Lima uma vez, no trabalho que eu fazia lá, plantavam fumo na época, e a gente foi lá para implantar o agroturismo, né? Organizar o processo de visitação turística nas pequenas propriedades rurais. E eu escutei da boca de um grande amigo meu, que hoje está fazendo tratamento de câncer do pulmão em função de tanto fertilizante de fumo, né, que ele usou durante a vida, que a coisa mais importante que tinha acontecido na vida dele era ele ter recebido turistas dentro da casa dele, e especialmente um médico cirurgião, Floriano Politano, que foi até a propriedade dele, dormiu no quarto que antes era uma estufa, né, e que ele adaptou para receber as pessoas, e que aí começou a fazer algumas perguntas que ele achou que eram meio bestas, né, do tipo: como é que eu planto um morango? E ele, agricultor, né, falou: pô, cirurgião de Floripa, não sabe como é que planta morango? Então, assim, como é que faz para fazer a criação de peixe verde? Que peixe verde, né? E ele falou que ele começou a responder as perguntas e no início ele achou que o médico estava gozando da cara dele. E depois de meia hora ele começou a se abrir um pouco mais, né, porque ele é bem matuto assim. E aí o médico pegou e chegou para ele e falou assim: olha, eu fico muito feliz de ter vindo aqui porque eu não sabia nada disso. Ele falou assim: você está me gozando? Você, cirurgião de Florianópolis, não sabe dessas coisas? Ele falou assim: não, eu sei muito da minha profissão, mas isso aqui sempre passou muito longe de mim. E aí ele falou que a hora que aquele médico foi embora, né, passou uns 3 dias lá na casa dele, ele falou que a autoestima dele era tão grande que ele falou que ele nunca mais ia sair daquela propriedade. Né? Um lugar que antes para ele não tinha valor nenhum. Hoje eu sou amigo da filha dele, que a primeira vez que eu fui para Santa Rosa de Lima, eu dormi na cama dela. Eles não tinham ainda pousada. Ela tinha, na época, 14 anos. No ano seguinte, ela foi fazer o cursinho preparatório para agronomia na Universidade Federal de Santa Catarina. Ela tinha 15 anos, quase.
E hoje ela é uma mestre em agronomia. E ela que foi contratada pelo consórcio Quiriri para fazer a consultoria contratada para os quatro municípios, Lucilene Assen, né? Então me arrepia de escutar e de ter vivido essa experiência. Bom, de novo, pessoal, por que eu falo isso para vocês? Porque esse potencial do turismo, ele está adormecido aqui em Corupá. E vocês podem transformar, e aqueles que hoje só plantam banana, né, a banana mais doce do Brasil, daqui a pouco eles não vão estar só vendendo banana, eles vão estar recebendo gente do Brasil inteiro. Eu tenho um colega polonês que, quando ele veio para cá, ele comia uma dúzia de banana por dia. Né? Porque a banana que chega na Europa, ela não tem gosto. Eu morei na Europa e ela realmente não tem gosto. E ele veio para cá. E eu não conhecia ainda a banana de Corupá. E ele comia uma dúzia de banana por dia. Imagina o que a gente pode trazer de gente para cá. Eu sou apaixonado, né, por comer banana. Não tanto com esse meu colega polaco. Mas imagina o que a gente pode trazer de gente para cá, né, quando a gente integrar a atividade turística com a produção da bananicultura. Bom, definimos então a visão de futuro de Corupá. E aí, para a gente chegar na visão de Corupá, a gente precisa subir alguns degraus, né? Executar uma série de ações. E para isso a gente traçou 3 estratégias. Vocês estão vendo 6, e aqui no canto direito tem outras 7 estratégias. Existe a estratégia de capacitação, de conscientização, existe a estratégia de inovação, existe a estratégia de ampliação de infraestrutura, de ampliação de recurso, de captação de recurso. Então existe uma série de estratégias. Vinculada a cada uma dessas três estratégias, foram desenvolvidas uma série de ações. 96 ações ao todo. Né? Desde a criação, por exemplo, do selo Amigo do Turismo. Né? O selo Amigo do Turismo, e aí no plano, o documento físico que será entregue, e digital também, mais ou menos umas 150 folhas, tem o detalhamento dessa ação. Então, o Amigo do Turismo, só para que vocês entendam, é uma ação que visa fazer com que os donos das lojas outras, né, que não estão ligadas à atividade turística, aquele que não tem agência, nem hotel, nem restaurante, tem uma ótica, tem uma loja de calçado, tem uma farmácia e etc., eles possam ser identificados, então, como apoiadores. Eu sou amigo do turismo. Como que você é amigo do turismo? A sugestão é que participe de uma série de atividades que serão oferecidas pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo, né? Do tipo, participar de uma palestra, participar de um curso de capacitação e assim por diante. Participou das atividades, cumpriu alguns requisitos, recebe o selo, né? E vai ficar colocado lá na frente do negócio. Eu, como turista, quando vê duas óticas, né, e deu problema no meu óculos, já aconteceu várias vezes, preciso fazer alguma manutenção, em qual das lojas eu vou entrar? Lógico que o turista vai entrar naquela que está o selo que sou amigo do turista. Né? Por quê? Porque eu entendo que se tem um selo dizendo que ele é amigo do turista, ele participou por algum processo de formação, ele gosta de turista, ele vai me receber bem, né? Diferentemente de outros estabelecimentos. O objetivo é que no médio prazo, todos os estabelecimentos tenham o selo amigo do turista. Tá certo? Por quê? Porque daí vai mostrar que a sociedade corupaense, ela está de braços abertos a receber essas pessoas que vêm de fora para compartilhar suas experiências, para deixar os seus recursos e para fomentar o desenvolvimento econômico e social do município. As 96 ações, para ficar didático para todos, elas foram divididas em ações de curto, de médio e de longo prazo. Aí a gente tem uma bola grande no canto esquerdo, né? Todas essas são as ações de curto prazo, que devem ser executadas entre os anos de 2018 e o ano de 2020. E vocês vão perceber que existem 14 ações relacionadas ao desenvolvimento de produtos turísticos. A gente tem muita coisa bacana em Corupá, mas quando o cara chega aqui, ele não consegue comprar, porque a gente não está ainda formatado, a gente ainda não formatou o turismo como um produto. Né? Se eu quiser hoje, estou hospedado aqui em um hotel, se eu quiser hoje comprar um passeio de bicicleta, eu vou ter um pouco de dificuldade, vai ter que vir alguém de uma outra cidade, talvez. Né? Se eu quiser hoje fazer uma trilha e eu exigir que a empresa tenha o seguro que eu quero, eu talvez tenha dificuldade. Então a gente precisa
primeiro formatar os produtos direito para poder estimular o consumo. Aí a gente tem 11 ações de promoção, né, para trazer as pessoas, a gente tem 10 ações de capacitação e assim por diante. No médio prazo, a gente tem menos ações. Vocês estão vendo, as bolas são menores, as cores são mais fracas, a gente está ali distribuído entre ações também de produto, de infraestrutura, de integração, de capacitação e etc. E aí, no longo prazo, as ações que vão de 2024 a 2027 são em número muito menor, mas são aquelas ações mais custosas e que levam mais tempo para serem executadas. Esse é um resumo. Agora, na parte de cima, quando levarem, voltarem a imagem lá para cima. Legal. Aí a gente tem a lista das 96 ações. A parte azul são as ações de curto prazo. Esse canto que tem em branco, ou sem nada escrito ali do lado direito, né, é onde a Secretaria de Turismo, o senhor prefeito ou a Câmara de Vereadores pode fazer o monitoramento das atividades que estão sendo executadas, tanto as de curto, quanto as de médio, quanto as de longo prazo. A sociedade pode ter acesso a isso, né, e a gente vai disponibilizar, e aí cada um, se quiser, pode imprimir esse documento e pode fazer o monitoramento, o que foi feito, o que não foi feito, o que você pode contribuir, né, no desenvolvimento da ação. Exemplo, uma das ações que a gente definiu em conjunto com a secretaria é o embelezamento da cidade com as flores ornamentais. Né? Vocês têm aqui um ativo muito importante. São muitos os produtores de flores ornamentais. É lindo a gente poder visitar um espaço. É maravilhoso, já comprei várias orquídeas quando eu vim para cá. Mas imaginem a pessoa chegar na cidade de vocês. Eu vivenciei isso em Gramado, né, se eu for pensar em Rio Grande do Sul, ou em Botuverá. Vocês já ouviram falar de Botuverá, né? A terra das cavernas de Santa Catarina. Você chega no centro de Botuverá, é uma ruazinha de 500 metros e tem um monte de floreirinha no meio da estrada. A cidade não tem muita coisa, não tem uma característica tão atrativa quanto Corupá, porque Corupá é linda, né? O centro histórico de Botuverá não chega aos pés de Corupá, mas aquelas florzinhas, toda bonitinha, alinhadinha ali, dá vontade de você parar e tirar uma foto. E a hora que você tira a foto e compartilha, você está promovendo a cidade. Se a gente faz isso com florzinha mato, né, aquelas que não custa nada de Botuverá, ou aquelas florzinhas um pouquinho mais bonitas de Gramado, imagina o que o turista não faria se ele tivesse se encaminhando para o seminário, que é um lugar espetacular, sui generis, e aí ao longo do caminho, né, visse uma série de flores exóticas, iluminando o caminho da pessoa, ou aqui no centro, do centro da cidade, próximo aos atrativos. É uma experiência que qualquer pessoa, em sã consciência, ia achar inesquecível. Isso vai de acordo com a nossa missão e a nossa visão. Tá certo, Juliano? Legal. Então, a gente definiu, né, as ações de curto, de médio e de longo prazo. No dia 7, a gente vai estar entregando, além desse documento síntese, a gente vai estar entregando todo o detalhamento, e aí o detalhamento das 96 ações, e quando eu falo detalhamento, é a definição da ação, das atividades que devem ser executadas, de quem faz o quê, de quanto custa, de quando inicia e de quando termina. Então, tem todo esse detalhamento no trabalho. Só que a gente depende do envolvimento da comunidade de Corupá para que isso possa realmente gerar resultado. Né? Não é responsabilidade da prefeitura, se eu voltar ao exemplo do embelezamento da cidade, é uma responsabilidade de cada um dos senhores. Como também é a responsabilidade de melhorar as suas calçadas, como foi colocado aqui pelo presidente da associação. Não é responsabilidade do poder público. E se a gente não passar, e aí eu falo como sociedade brasileira, se a gente não passar a entender a nossa responsabilidade dentro do processo de desenvolvimento social, e a gente ficar esperando que sempre o poder público faça por nós, aí a gente vai continuar correndo em volta do nosso rabo e a gente nunca vai chegar em lugar nenhum. Tá? Então eu peço realmente que cada um dos senhores leia o documento, ainda que seja essa síntese,
perceba onde vocês podem contribuir com esse trabalho. Faça um pedido, né, encarecidamente à Câmara de Vereadores que dê encaminhamento a todas essas leis que foram propostas, que analisem a pertinência e que consigam entender a importância, né, de atualização, de validação desses documentos. E mais do que isso, peço aos senhores, quando escutarem, né, que a Secretaria de Turismo está fazendo isso ou está fazendo aquilo, antes de realizar a crítica direta, que tentem entender o que isso pode trazer como resultado para o desenvolvimento da atividade turística. Eu tive acesso, por exemplo, ao projeto do Parque Urbano de Corupá, e eu posso dizer aos senhores, essa seria uma pequena iniciativa que poderia gerar um grande resultado na qualidade de vida de cada um de vocês, né? Porque a gente tem muito verde em volta da cidade, mas a gente não tem o verde dentro da cidade, né? Então, o Parque Urbano seria um importante espaço de lazer da sociedade e, com certeza, seria um espaço que estimularia as pessoas que estão na cidade a ter contato com os cidadãos de Corupá. Eu sempre que venho para cá, eu vou correr, daí eu corro do hotel para o centro, não consigo fazer nada no centro, porque, né, não tem muita coisa. E se tivesse um parque, eu poderia sentar e eu poderia, pelo menos, conversar com as pessoas, mas eu faço isso hoje em cima da ponte. E aí, quando fala na ponte, me vem em mente também o projeto do pórtico, né? Do portal da cidade para ser construído anexo à ponte sobre o rio Itapocu. É um projeto excepcional que daria uma grande visibilidade para a cidade. Não vi ainda no Brasil nada tão bonito, nada tão inovador, e a proposta ainda era que fosse integrado ao centro de atendimento ao turista. O centro de atendimento ao turista, para as pessoas que viajam, é o primeiro lugar que a gente procura quando a gente chega numa cidade, em busca de informação, em busca de segurança, em busca de um pouco de conforto, tá? Então, eu sei que, num primeiro momento, a gente pode pensar, mas recurso que poderia ser utilizado aqui ou ali. Sim, é recurso que também pode estimular que a gente multiplique por 2 ou por 3 aquilo que a gente, uma hora, vai poder investir em cultura, em educação e etc. De novo, porque o turista, ele traz uma exportação para o município de Corupá. É a mesma coisa que vocês mandarem banana para fora, né, e receber dinheiro de gente de fora, é você trazer o turista, só que o turista vem com o dinheiro no bolso, e aí ele vem com o bolso abarrotado e ele quer deixar todo esse dinheiro na cidade. Quanto mais vocês oferecerem para o turista, mais ele vai deixar aqui. Quanto menos vocês oferecerem, menos vocês vão ter acesso, né? Quanto mais tempo a gente tiver o museu aberto, mais possibilidade de visitação. Se o horário do museu continuar restrito, menos gente vai vir, menos dinheiro a gente vai deixar. Então está na mão de vocês, agora que a gente tem um plano, né, algo que poucos municípios do Brasil têm, está na mão de vocês tomarem as rédeas, né, assumirem a importância desse plano e conduzir o processo de desenvolvimento econômico e social do município de Corupá da forma como ele merece. Muito obrigado pela oportunidade, fico aberto aí às considerações. É Capellini, né? Sim, senhor. Nome. Então, muito obrigado pelas considerações. Então, dentro do turismo de Corupá, o qual também já fui secretário de turismo, tá? Então, só para relatar, então, vários tópicos, vários itens que já vêm sendo mencionados. Então, já existia o Plano Municipal de Turismo dentro do município. A primeira gestão foi do ex-prefeito Conrado Urbano Miller. Eu acho que até o Beto até deve lembrar disso aí também, que agora é vereador. Onde quem foi parceiro desse projeto foi a FURB, de Blumenau. Eles que fizeram o primeiro projeto do plano diretor, o qual até deve ter em arquivos, talvez na secretaria e na prefeitura. E o segundo plano municipal de turismo foi feito na minha gestão também, ficou os exemplares lá também, ao qual é o inventário turístico, é a parte inicial que se faz sempre, né? Então, você não tem como partir para um plano municipal de turismo sem você fazer os cadastramentos dos pontos turísticos e, sabe, e tem que sempre ser alterado e inovado. Então, a gente só espera, dentro desse plano de turismo aí, o Beto aí também já sentiu na pele, a gente precisa do envolvimento, conforme já mencionado, não adianta vir
mostrar as diretrizes, tudo bonitinho, mas precisa do engajamento das pessoas que realmente querem que aconteça o turismo dentro do município de Corupá. E é isso que talvez ainda está faltando, porque os atrativos, as belezas naturais, todos nós somos cansados já de saber que somos possuidores. Então, somos talvez exclusivos até de tantas belezas naturais que Deus nos proporcionou, né? Então, temos que agradecer a Deus todos os dias por isso daí. E o SEBRAE, a gente sabe que é uma entidade parceira aí em diversos segmentos e projetos, né, que com certeza vem angariar o sucesso aí, juntamente com o secretário de Turismo e o Juliano também, sempre inovando e pensando no desenvolvimento do município de Corupá. Então, ali eu ia te questionar sobre o curto prazo, o que que traria, mas você já elencou ali, então, curto, médio e longo prazo, o que que vai... Então, vai ser encaminhado para nós também, para termos acesso, onde é que a gente já vai poder estar analisando, então, esses itens aí. E quanto a custo de projeto e coisa, qual é o valor para cada município, ou como que foi rateado isso? O senhor disse da execução das ações? Isso, que esse projeto ele tem um custo, ou o SEBRAE está fazendo gratuitamente para o município de Corupá isso aí? Não, o plano ele foi contratado, né, e foi pago. Agora existe a necessidade de execução de ações. A execução de ações, a gente tem execução que precisa ser realizada pela Secretaria de Obras, pela Secretaria de Educação, pela Secretaria do Esporte e de Turismo. Existem uma série de atividades, e a gente foi buscar, inclusive, a análise do orçamento do município de 2017, e a gente já faz a indicação daquilo que está sendo executado, né, e que vai de encontro à necessidade que a gente tem. Então, agora... no plano, aí os senhores analisando, os senhores vão poder verificar, existe uma estimativa de custo para cada uma das ações que estão sendo propostas. Ah, tá. E na verdade, isso aí sempre foi vendido, inclusive tem o Convento Biro em Jaraguá, só que nós sempre trabalhávamos junto com o Caminho dos Príncipes, Então é o qual a região de Corupá é compreendida. Então sempre foi vendido, inclusive Jaraguá também sempre foi muito parceiro do município de Corupá, onde nos seus panfletos, folders, sempre foi feito esse trabalho e sempre divulgando não só a região de Jaraguá do Sul, mas também no contexto geral o nosso município, que acaba sendo agraciado. Mas agradeço, tá, as considerações. Tem algum vereador que gostaria de fazer algum questionamento? Então, só agradecer então a presença aí e se quiser continuar a sessão aí, sinta-se à vontade aí. Muito obrigado. Boa noite a todos. Obrigado, Juliano, também. Passamos agora, então, ao grande expediente e, mediante sorteio, vereadora Inês Luiza Tamanini Rô. Senhor presidente, nobres vereadores, o público presente, boa noite. Primeiro, eu quero deixar uma simples homenagem à família Zanghellini, né? O seu Gervásio é merecedor, fez muito pela nossa sociedade. Ivete, você que está sempre mais presente da comunidade, um parabéns para vocês. Tá? Referente à indicação número 32 do nosso bloco, fui eu que fiz, que é a instalação da rede de água na sede da Associação de Moradores do Itapucu e nas ruas do Caimão. Nós temos o locatário do bar aqui, lanchonete, né, aonde ele já cuida mais de um ano. Então, a gente pede que concedam essa instalação de água para ele, pois quando tem falta de... quando é tempo de seca, há faltas de água. E nós sabemos que água tratada é saúde também. E a toda a comunidade lá já fez um abaixo-assinado, que também querem essa rede de água que passe por lá. Quanto à indicação número 33, que é as melhorias na rua Sete Curva, né, conhecida como Sete Curva, mas o nome dela é Afonso Tamanini. Lá temos bastantes
já foi citado que temos o problema do lixo. Eu gostaria que a Kátia colocasse as fotos aonde é jogado esse lixo lá. Já foi feito o BO, foi pedido para virem ver e tudo, e para fazer o recolhimento, porque são televisores, são equipamento de utensílios de cozinha, é máquina de lavar, tem de tudo lá. Então, a gente gostaria que a prefeitura fosse lá recolher esse lixo, porque é na entrada do nosso município, nosso cartão postal, e também as melhorias na rua. Precisa patrulhamento, limpeza dos bueiros e macadamização. Nós temos aqui os moradores que estão aqui presentes também e pedem muito, exclusivamente para mim, como sou conhecida lá do bairro. E também dizer que na gestão passada foi feito melhorias lá elevadas, como o alargamento da rua, essas tubulações, o patrulhamento, e houve denúncia no Ministério Público, acusando a minha pessoa e a pessoa do Tamanini. Então, eu gostaria de deixar para essa pessoa que fez essa denúncia, que já está arquivada, que ele dizia na denúncia que lá não pertencia para Corupá, que lá sim pertence para Corupá. Sinceramente, são mais de 300 metros que pertence para o nosso município. E as pessoas que moram lá podem ter certeza que têm orgulho de ser corupaense. Tá? Gostaria de fazer um convite. A Sociedade Esportiva e Recreativa Floresta está promovendo o seu 28º Festival Esportivo, dias 10 e 11 de março de 2018. Então, para quem não sabe, é lá no Anubão, né? Final do Anubão. E o festival começa no sábado, às 8 horas, vai até às 17 horas. E no domingo, novamente, tem início às 8 horas, com término às 17. No local, haverá completo serviço de bar e cozinha. Então, essa semana, como é o Dia Internacional da Mulher, gostaria de deixar uma mensagem para todas as mulheres aqui presentes e todas as mulheres que estão ouvindo a nossa sessão. Mulher, aquela feita para brilhar, que chora, que sorri e conquistou o seu lugar. Aquela que cuida sem limites, que tem sempre um bom palpite e sabe como encantar. Aquela que às vezes faz drama, que grita, fala, chama e não desiste de lutar. Aquela que é sentimento, que leva alegria aos sofrimentos e nunca se cansa de amar. Aquela que é mulher, simplesmente mulher em primeiro lugar. Feliz Dia Internacional da Mulher a todas as mulheres corupaenses. Boa noite a todos e uma boa semana. Vereador José Carlos Lindsmaier. Boa noite, presidente e demais colegas vereadores, vereadora. Quero falar aqui sobre a autarquia das águas de Corupá. Quero falar sobre a iluminação pública, que as águas de Corupá têm hoje à disposição da população para o país dois números de telefone para reivindicar a troca de lâmpadas, não precisando se deslocar para pedir esse tipo de manutenção. Os números são 3375-3247 e também temos um 0800-005-2013. Esses são os telefones da autarquia de Corupá. Também temos o telefone da prefeitura, 3375-6500. Claro que isso é um trabalho da autarquia, mas às vezes a população também pode ajudar, então facilita muito o aviso sobre as lâmpadas queimadas. Né? A iluminação pública ajuda na segurança de todos, por isso a importância de fazer o quanto antes a solicitação quando necessário. Também, ainda falando das águas de Corupá, comunica que será iniciado na segunda quinzena deste mês de março o recadastramento de água e lixo, faltando apenas alguns ajustes. Ações da autarquia das águas de Corupá. Melhorias no condomínio industrial do Anubão, onde foi trocado a rede de 60 para 110. Também foi interligado a rede de água
da rua Augusto Bocha com a rua Luiz Boss, melhorando a distribuição nessa localidade. Também foi firmado hoje o termo de convênio que celebra entre o município de Curupá, através da autarquia das águas de Curupá e a Associação de Bombeiros Voluntários de Curupá, para cobrança e contribuição espontânea em fatura de água. Isso é mais uma maneira de podermos ajudar os bombeiros aí, que sempre ajudam a gente precisa ajudar eles também. Né? E também quero colocar aqui, explicar que semana passada eu faltei por motivos de saúde. Muito obrigado. Vereador Roberto Zeiniger. Ilustre presidente, nobres vereadores, vereadora, boa noite a todos. Eu vou fazer uma citação especial ao nobre vereador Laírto. Educação é um assunto que me interessa muito, vereador Laírto, e ela deve ser tratada realmente com muita responsabilidade. Eu queria tecer uns comentários imediatamente após a sua apresentação, mas eu fui impedido, acho que é parte do regimento interno. Me permita fazê-lo agora. Eu gostei muito da sua apresentação. Ela me fez relembrar os velhos tempos de academia, onde tinha que passar pelo crivo da metodologia científica. Mas eu fiquei com algumas perguntas engasgadas. Não me leve a mal, não. Eu acho que um debate enriquece muito as discussões, principalmente se tratando de educação. Não sei se Vossa Senhoria, se Vossa Excelência importasse. Eu não entendo nada de educação pública. Mal e mal eu dou algumas aulas técnicas em algumas escolas por aí. O que eu vejo realmente são os rankings na mídia, principalmente aqueles da Folha de São Paulo. E o que eu vejo é que sempre no topo da lista estão as escolas particulares. E lá para baixo aparece uma escola pública de forma isolada. E depois, outras centenas de escolas particulares. E depois, começam maciçamente as públicas. Então, olhando esses dados, parece que tem alguma coisa errada com o ensino público. Eu não sei se Vossa Excelência concorda. Pelos dados. E eu acho tanto que é verdade que o governo coloca cotas para cobrir a deficiência do ensino público. Se não, do público, ninguém entra numa universidade. Eu não sei se eu entendi mal, mas pela entonação na apresentação, Vossa Excelência é contra escolas públicas contratarem métodos privados de ensino. Eu pesquisei um pouco essa semana sobre o tema. Eu fui muito mais além do que olhar sobre o muro e ver os municípios vizinhos. No estado de São Paulo, por exemplo, é muito comum escolas públicas contratarem métodos privados de ensino, e as ofertas vão muito mais além do método positivo. Paraná também. Santa Catarina está começando. Os próprios dados mostram. Então, pela movimentação, eu vejo isso como uma tendência. Eu fiz umas continhas básicas de engenheiro aqui. Cada aluno custa aproximadamente R$ 25,00 por dia aos cofres públicos. A gente recebe do Fundeb R$ 17,50 por dia, por aluno. Transporte escolar custa R$ 7,60 por aluno por dia. Merenda escolar, 50 centavos, né? Se pôr a creche é o dobro. E o sistema positivo é R$ 2,00 por aluno por dia. Eu não sei se Vossa Excelência que é da educação. Eu não sou, eu só vejo os dados, os números e chego a algumas conclusões. Eu não sei se isso seria caro, tá? Eu só vejo que a sociedade clama por investimentos em educação. E, particularmente, está sendo feito. Sinta-se à vontade de me interromper se eu estiver falando alguma coisa. Tenha a liberdade. Com relação aos outros questionamentos, eu mesmo fiz questão, imediatamente após ouvi-lo, de ir nas
atrás das respostas. E eu tomei uma palestra na Secretaria de Educação, porque o sistema é muito complexo. Não adianta a gente querer se meter à besta e dar opinião em ensino público, porque o sistema é complexo. Eu vou repassar algumas respostas que obtive. Se elas não forem dignas do seu convencimento, permita-me saber. E eu levarei os contra-argumentos aos responsáveis. E se Vossa Excelência desejar, eu sou parceiro nisso, a gente pode organizar um workshop e ir a fundo nesse assunto. O objetivo é que tenhamos um consenso transparente sobre esse tema. Porque eu, como já mostrei a semana passada, eu sou radicalmente contra a canetada. Aliás, na minha proposta de reformulação da nossa metodologia de trabalho, apresentada na minha última sessão, vem inclusive a evitar canetadas. O primeiro assunto eram os livros que foram flagrados nos corredores entre a entrega e a sua distribuição. Eles serão usados como reforço escolar, como referencial bibliográfico complementar. A decisão em se manter os livros baseou-se na experiência de Campo Alegre. No próximo ano, nós já teremos condições de fazer uma autoavaliação sobre isso. Então, foi tomada a decisão que se tiver que cometer algum pecado, cometeremos pelo excesso. O contrato com a Positivo, ele foi assinado em 26 de novembro de 2017. As negociações começaram em junho. Então foram 5 meses de conversas com todo o corpo da educação de Corupá. 5 meses de conversa. Muitos que inicialmente se mostravam contrários, hoje estão se convencendo. Mas isso envolve um esforço muito grande de alunos, professores, pais, enfim, toda a comunidade. Guaramirim não fez esse esforço, não fez a lição de casa. O terceiro assunto é em relação aos números referentes da criação de vagas em creche, que foi daqueles anúncios do jornal de abril, né? O que foi feito aqui na administração foi aberta uma sala no Bompland e ampliada outra no Dona Nina. Além disso, não foi feito mais. Vossa Excelência tinha razão quando falou isso. Mas, de qualquer forma, os números apresentados foram fantasiosos, sim. Eu venho aqui reconhecer, eu fui na administração hoje, tomei providências para que isso nunca mais se repita. Garanto que, enquanto eu tiver como vereador aqui, isso não vai se repetir. Como nós mesmos falamos na semana passada, Vossa Excelência se mostrou extremamente contrário a essas publicidades populistas, e eu compartilho do mesmo pensamento. Sobre o Anitta Garibaldi, alguns integrantes da associação, eles me procuraram. Mas eu sugeri para eles fazerem uma nota oficial sobre o tema. Então eu não vou comentar aqui. Mas mudando de assunto, eu iria ignorar todos os ataques pessoais da última sessão e me focar nos assuntos que realmente são pertinentes a essa casa. Mas eu vou abrir um parênteses. E desde já, lógico, eu vou me desculpar com toda a comunidade corupaense. E, sobretudo, os visitantes já foram embora, né? Nobre vereador Alceu, eu sigo uma tese de que quanto mais tempo um político fica na política, na vida pública, mais ele se distancia do cidadão e mais ele se volta a um plano de poder próprio. Claro que existem exceções. Beto, referenciar-se a mim com o pronome tu é uma facilidade que eu estendo aos meus amigos. E Vossa Excelência não recebeu essa honraria ainda. Aqui é vereador Beto, ou quando necessitar de utilizar o respectivo pronome de tratamento, é Vossa Excelência. Está no regimento interno, estou enganado? Então, por favor. A minha mamãezinha já não via mais necessidade de me lembrar das minhas responsabilidades desde os meus 15 ou 16 anos. Agora, aos meus 54, vem Vossa Excelência querer fazê-lo.
pior, querendo me cobrar o primeiro ano a realização de um plano de 4 anos. Eu lembro que vocês tiveram 2 planos em 8 anos. Se Vossa Excelência tiver problemas com leitura e interpretação de texto, eu posso fazê-lo item a item dos 2 planos. Sem problema nenhum. Fazemos um debate construtivo com toda a sociedade. Depois de administrar essa casa no período que presidiu, eu mostrei com números e fatos. Vim aqui nessa tribuna tecer comentários à administração do outro lado da rua. Quarto, se eu matei, se eu roubei, se eu denunciei, ou até mesmo se eu bati na minha mulher, aqui não é o fórum para se discutir isso. É lá no fórum, na comarca de Jaraguá do Sul. Aqui é um espaço para a gente discutir projetos, propostas que vão ao enseio da nossa comunidade. Senão, vira aquele... Aqui não é espaço para lavar a roupa suja. Quinto, o vereador Alceu Gilmar Moretti saiu a candidato a vice de Kurt Lindsmaier em outubro de 2004 e foi derrotado por quase 1000 votos. Eu suponho que Vossa Excelência seja uma pessoa inteligente. Deve se lembrar muito bem tudo o que se passou nos 4 anos seguintes na administração de Conrado Urbano Mille e seu vice Dieter Werner. Lá, as críticas não foram nas redes sociais, porque se fosse, teria espaço para o contraditório. Lá foi um típico massacre coronelista naqueles lixos de jornais, patrocinado por vocês. Foram 50 edições por ano de cada jornal. Foram 200 edições de cada jornal. Semana após semana, incansavelmente. E agora vem Vossa Excelência fazer uso da tribuna, querer fazer mimimi do que eu fiz nas redes sociais. Não é possível que Vossa Excelência tenha uma memória tão curta. Hoje eu alavanquei só 5 itens, nobre vereador, mas o dicionário da língua portuguesa consegue concentrar todos esses 5 num único substantivo: hipocrisia. Senhor presidente, tivemos até torcida organizada na última sessão. Eu não ligo, não, eu não me intimido, porque eu posso assegurar que aqueles, que os únicos que se incomodam com as minhas colocações na política são justamente aqueles que se acham donos de Curupá. São aqueles que, justamente após experimentar o gostinho da vida pública, nunca mais largaram dela. São aqueles que batem o pé porque estão perdendo o seu espaço, o seu aluguelzinho, e quando não conseguem uma boquinha aqui, vão a outras instâncias, ocupar cargos fantasmas, na Assembleia Legislativa, por exemplo. Ora, se gosta tanto assim de serviço público, mostre que é capaz, vai fazer um concurso público. Ainda com relação às redes sociais, eu diria que rede social não é para qualquer um, não. Tem que estar muito bem preparado, transparente, certeiro, coeso no que escreve, porque senão leva chumbo. Inclusive, eu acho rede social muito mais democrático que esse microfone aqui, porque aqui não se pode refutar. Acho que é por isso que muita gente se esconde atrás dele. Senadores, deputados, governadores e até mesmo vereadores e prefeitos utilizam das redes sociais e debatem com o eleitorado. Mauro Mariano, inclusive. Eu mesmo já tive a oportunidade de debater com ele em um grupo sobre política, similar ao nosso, em São Bento do Sul. Aliás, falam tanto, mas falam tanto. Não sei se a minha performance foi igual em deputado Mauro Mariani, mas por que não aprende a trabalhar com ele? O Mauro é um grande debatedor das redes sociais. Acho que ele iria sentir orgulho de ver os pupilos dele aqui fazendo o mesmo. Inclusive o Mauro, se ele não levar uma rasteira no próprio partido dele, diria que ele é um forte candidato a ter meu voto para governador, sim. E eu posso dizer isso, porque eu não tenho rabo preso e não dependo de favores para colocar comida na mesa lá em casa.
Aliás, eu acho uma pura bobagem querer defender bandeiras e nomes aqui dentro. Nós deveríamos sim estar todos unidos contra Brasília, pela quebra desse maldito pacto federativo. Pois a cada 100 reais que o corupaense paga de imposto, somente 17 reais ficam aqui no município e Brasília leva o resto. Na próxima sessão, senhor presidente, muito provavelmente eu estarei ausente, devido a um compromisso já agendado ainda em dezembro passado. Mas não se preocupe, porque todo o rendimento líquido, por mim, recebido nessa primeira aparição, será doado ao Fundo Cultural, que logo deve ser criado. Assim eu espero tentar ajudar a ressuscitar a cultura desse município, tão ignorada nos 16 anos da gestão, o qual o nobre vereador foi corresponsável. E depois ainda queria que eu fosse nas redes sociais tecer elogios. Mas enfim, eu vou repetir pela terceira vez. Eu vim aqui para ser parceiro de vocês, de todos vocês, na busca de soluções para solucionar os problemas da nossa comunidade, que não são poucos. Meu boa noite a todos. Muito obrigado pela paciência em me ouvir. Vereador Laírton Hartmann Miller. Senhor presidente, em seu nome, demais nobres vereadores, público presente, uma boa noite a todos. Venho aqui a essa tribuna hoje, minha pretensão não era falar hoje, mas também respeito a palavra livre do nobre colega, eu uso meu espaço para uma réplica ou tréplica, uma vez que eu já expus o assunto. Eu lembro, e lembro a comunidade que está presente, os nobres, que foi por três momentos que eu interrompi minha fala na segunda-feira passada, dizendo que não tenho nenhuma crítica a positiva. Inclusive, frisei aqui que o material da positivo é bom, que eu já trabalhei positivo nas escolas. E minha crítica se pautou e continua se pautando na falta de gestão. Que eu usei naquele dia. E se um plano de governo não for um norte para ser seguido pela administração e por nós, vereadores, então ele perde a razão da sua existência. E é no plano de governo que eu estou pautado. E lá diz que há a consulta aos conselhos, que haverá consulta à comunidade. E eu repito, não houve. Se houve planejamento em comprar, em adquirir a positiva, desde junho, desde julho, mas não houve preparação para com os professores durante o segundo semestre. Os professores receberam o material no início deste ano, começaram a preparação no início deste ano, na primeira semana. Estão aprendendo com o aluno hoje o material. Encontram dificuldades, precisavam ter tido a formação no segundo semestre. Sim, precisavam, para poder efetivar ainda melhor e fazer valer o recurso investido. Escola particular para a escola pública, infelizmente, nós ainda teremos diferenças por muitos anos. Nós, públicos, nos doando além das nossas forças físicas e psicológicas enquanto professor, para sanar todas as deficiências que a gente encontra. Aqui no plano também diz, na parte da educação, é claro, nós temos tempo, mas vou citar, equipar as escolas municipais com tecnologias de sala
de aula. E é por isso que eu apresentei uma contraproposta, até porque a democracia nos permite o contraponto. Lousa digital é um caminho para equipar as escolas. Projetores, notebook, acesso à internet. Eu, de novo, vou dizer, eu não tenho nada contra positivo. Pode ser positivo, mas pode ser uma dessas ferramentas também. Aí eu volto a perguntar e dizer, e com o coração livre, de que o que eu falei segunda-feira eu consigo sustentar hoje, e novamente repito, não estou falando do instrumento que foi adquirido, estou falando da forma como se procedeu ao que foi compromissado e ao que está sendo realizado. E concluo dizendo, nobres colegas, tem gente que vai assinar a prestação de contas do dinheiro do Fundeb e que não foi consultada para a compra. Ainda bem que não sou eu que assino. Quanto ao livro didático, eu tenho alunos, ex-alunos aqui presentes, que são profissionais de excelência e que na sua vida usaram um livro didático e um bom professor motivado em sala de aula e se tornaram profissionais excelentes. O livro didático é para universalizar a educação do país. De norte a sul, a gente tem um livro didático para pelo menos ter um instrumento em mãos. Que bom que veio o livro didático, porque meus pais tiveram que comprar livros usados. Hoje os jovens têm o livro didático. E acrescento a toda a comunidade, fazer justiça, a segunda-feira passada, para as crianças do pré-escolar que não têm livro didático, que não têm material pedagógico, a Positiva acertou em cheio como material, porque a criança não tem. Pela primeira vez eu escutei uma professora dizendo: eu recebi um material para guiar um plano no pré-escolar. Frente aos demais, eu já tenho um material. De novo, estou dizendo, não estou contra positivo, mas a gestão está sim em pauta, porque é preciso ver que nós temos ainda atendimentos em educação a serem feitos e que estão compromissados com a comunidade. E para concluir, quero dizer que o fato de nós termos um instrumento a mais, que é positivo na primeira, segunda, terceira série, há um custo que eu entrei na semana passada, mas eu disse que não vou explorar esse custo hoje. Próximo ano ele vai ser maior, e no outro ano ele vai ser maior. Eu conheço, de novo, o material e sei que o aluno terá dificuldade para acompanhá-lo. E mais, o livro didático é muito para uma criança. Que a secretaria reestude essa situação para o próximo ano vindouro. A comunidade presente, muito obrigado pela atenção. Senhor presidente, obrigado, uma boa noite e uma boa semana. Estando inscrito, passo a presidência ao segundo secretário Adalberto Maia e solicito a palavra. Assumo a presidência e concedo a palavra ao vereador Wilson Gessner. Meu cordial boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, a vereadora, aos membros da imprensa, aos secretários municipais aqui presentes também nesta noite e a todo o público aqui que nos prestigia, aos familiares do seu falecido Gervásio Zanguilini, que já se ausentaram até pelo tardar da sessão, então... O Rodrigo aí também, que nos prestigia aí, de Jaraguá do Sul. Então, hoje é aniversariante, né? Então, aceito os parabéns também.
Então sejam todos muito bem-vindos. Hoje até casou, vamos dizer assim, o assunto turismo, né? Importante no município de Corupá, gosto também e vejo um potencial magnífico e, conforme já mencionado, é um dinheiro limpo que entra no município de Corupá. Isso sempre temos que ressaltar. E o meu xará e o Wilson Gessner, né, então como líder da comunidade também, nos apresentou até as melhorias que precisam ali serem efetuadas. No último domingo tivemos o evento do Chave 13, não vejo aqui nenhum integrante do Chave 13, mas um belo evento também, ao qual fui até lá prestigiar. E daqui a uns dias, provavelmente, vejo o Alisson aí, o Kutian, que teremos mais um evento grandioso, que é o Banana Lama. Então, o Banana Lama, todos somos sabedores, o único local que comporta esse público todo, esse evento, então é o Seminário Sagrado Coração de Jesus, ao qual também merece o nosso carinho e por ser um ponto turístico, sem sombra de dúvida, que não podia estar deixado de ser mencionado ali nesse Plano Municipal de Turismo, ao qual todos os eventos se concentram naquela localidade e precisamos ver onde é que está esse erro, se é falta de medição, o que está faltando esses pagamentos, quem sabe chamar a empresa aí, talvez o prefeito, o secretário, para que possa ser concluído essa obra. E até as falas do vereador Roberto aí, gostei das suas falas aí, Roberto, inclusive do Mauro Mariani, parceiro do município de Corupá, sempre foi parceiro e nunca deixou nós na mão, tanto o Mauro como deputado federal, o Carlos Chiodini como estadual, que sempre acabam trazendo algum recurso para o município de Corupá. Na última semana estive acompanhando o Juliano e o Cristiano no gabinete do deputado Carlos Chiodini, hoje secretário de Desenvolvimento Econômico, o qual nos garantiu também uma emenda parlamentar, como ele faz todos os anos, de R$500 mil. Então, podemos ver a importância dessas pessoas aí que sempre estão nos auxiliando e tão importante aqui para o município de Corupá. Sobre a indicação do abrigo de passageiros na rua Francisco Mês, que dá a entrada ao aeroporto agrícola, ali ficam aproximadamente umas 7, 8 crianças direto ali. Então, a gente está sugerindo aí para aprovação dos nobres vereadores e vereadora para a construção de um abrigo de passageiro para que possa dar um pouquinho de conforto aos estudantes e também às pessoas que acabam esperando o ônibus ali naquela localidade. Sobre na próxima quinta-feira, então vejo algumas mulheres aí, né? Então não podemos deixar de destacar também um dia importante, Dia Internacional da Mulher, ao qual, além dos trabalhos diários, ainda acabam fazendo os trabalhos domésticos e aí fora, né? Então são parceiras, guerreiras, e nada mais justo do que o Dia Internacional da Mulher, que é sempre comemorado no dia 8 de março. Então quero consternar os cumprimentos a todas, desejando os parabéns. Seria isso para essa noite, meu muito obrigado. Devolvo a presidência ao vereador Wilson. Assumo a presidência e concedo a palavra ao vereador Adalberto Maia. Senhor presidente, senhora vereadora, senhores vereadores, público que nos honra com vossa presença, boa noite. Hoje quero começar minhas palavras parabenizando a Secretaria de Turismo, Esporte e Cultura, que hoje acabou apresentando o projeto de turismo. Também a mesma secretaria que no dia 27 e 28 realizou o Campeonato Catarinense de Futebol Moleque Bom de Bola. Participaram alunos atletas da faixa etária de 12 a 14 anos das 4 escolas do nosso município.
No masculino, Aloísio, Francisco Meis, José Pasqualini e São José. E no feminino tivemos duas equipes, Francisco Meis e São José. Classificação final, a representante do nosso município esse ano, na fase micro-regional, a Escola São José, tanto no naipe masculino como no feminino. Também iniciou na sexta-feira o Campeonato Municipal de Futsal Interfirmas, com a participação de 10 equipes, que são elas: Lunelli, Eletropol, Bananas Machado, SB Pinturas, Comércio, Supermês, Fibras Curupá, Fundifer, VCM e a convidada, a equipe que está trabalhando para representar a Curupá na ULESC, os meninos da ULESC. E também, no dia 3, na Prainha da Oma, teve início o Campeonato Municipal de Bótia 2018. São 28 equipes dividido em 4 chaves. Vale frisar que nessas duas competições de nível adulto, que os valores cobrados das inscrições será revertido nas premiações dos dois campeonatos. A Secretaria de Infraestrutura está realizando na Cacilda, no bairro do Pedra de Amolar, macadamização, patrulhamento. Está em fase de acabamento. Também a Secretaria de Infraestrutura está fazendo a manutenção de limpeza da quadra de areia da rua Domingo Salvador. Nossos agradecimentos à equipe do ajardinamento dessa que está executando o serviço. Aproveitando também aqui, quero parabenizar o Clube de Trilheiros Chave 13, que no domingo marcou o dia lá na população do bairro Isabel Alto com aquele evento. A largada foi da Capela São Pedro e São Paulo. Participaram 536 motoqueiros. Secretaria de Educação e Cultura está trabalhando na programação do segundo Hansa Osterfest, Páscoa em Curupá, marcado para o dia 10/3/18, das 14 às 18 horas. A árvore será montada amanhã. A programação haverá apresentações de dança, música, pintura de rosto, foto com o coelho. Convidamos os presentes e também a família curupaense para prestigiar esse evento. E sob minhas indicações, já mencionada a justificativa aqui pela nossa assessora, então nem vamos entrar no assunto. Agradeço a paciência de vocês e desejo a todos uma boa noite. Vereador Alceu Gilmar Moretti. Senhor presidente, nobres vereadores, vereador Inês, secretário Juliano, secretário... Ai, meu Deus. Cristiano. Juliano e Cristiano, dá uma dupla sertaneja. Quero dizer, como ele não está mais aí, não, né? Que apresentou, não, né? Há pouco tempo atrás, nós víamos no Maruim o problema do turismo em Curupá. Né? Só falávamos do Maruim e nós, e os poucos visitantes, e os visitantes que vinham para cá, também falavam do Maruim. E eu disse esses dias atrás, até em tom de brincadeira, eu disse o seguinte: o Maruim não dá chikungunya, não dá febre amarela, não dá dengue, não dá malária e não deixa nem aquela marquinha na pele. Então, dos bichinhos, ele é o melhor de todos ainda.
Então nós temos que fazer com que não comentamos sobre uma ruim. Se tu vai para a praia, você tem que ir com protetor, você tem que ir armado de um monte de creme. Tu vai para o frio, tu tem que ir agasalhado. Tu vai para o calor, tu tem que ir com chapéu. E tu vem para Corupá, tu tem que vir com protetor, como em muitos outros lugares também. Tu vai para São Bento do Sul, né, Jurídico? Tem que ir com um agasalhinho a mais, porque lá é um pouquinho mais frio, o senhor estava reclamando. Reclamando não, comentando hoje no meio da tarde. Mas é isso aí, então parabéns aí pela explanação e oxalá que vocês consigam efetivamente fazer com que esse plano consiga ter passos firmes e que seja um plano que venha não somente de uma administração, mas seja um plano que venha seguir outras administrações. Falar um pouquinho também do transporte escolar, tem pessoas aqui ligadas à educação, houve uma reclamação que chegou a mim de que as crianças da escola Francisco Mês estão descendo a Roberto Zaidio no transporte escolar, vindo no Aloísio, do Aloísio ao Colégio São José, São José Teresa Ramos e retornando lá para o Isabel, Rio Paulo. Então há um desconforto para essas crianças que muitas crianças têm que ficar de pé na condução, então eu gostaria sim que se levasse isso à Secretaria de Educação, se de fato isso está acontecendo, porque o pai que me relatou disse que isso não acontecia em tempos atrás, então acreditamos que isso possa se buscar uma solução através, talvez, do micro-ônibus, ou através, enfim, de uma solução caseira aí, contratando um motorista, alguma coisa nesse sentido. Falar também do asfaltamento do seminário, que já foi falado, mas quero mais uma vez reforçar. Houve uma emenda do deputado Mauro Mariano, de nobre vereador. Parabéns, o seu nobre vereador já declarou o voto para governador. Dizer que houve uma emenda de R$500 mil e mais uma emenda de R$300 mil para o turismo no município de Curupá. Então, Juliano, o nosso deputado federal, Mauro Mariano, já disponibilizou R$800 mil para o turismo no município de Curupá. Oxalá que outros representantes também possam disponibilizar recursos para o nosso município e que nós não tenhamos tão somente nobres vereadores ou 17%, mas se nós tivermos bons representantes lá em Brasília, representantes que saibam que Curupá existe, certamente nós vamos ter muito mais do que 17% da nossa arrecadação. Quero dizer, vereador Adalberto Maia, sobre a sua indicação da pavimentação asfáltica até na primeira passagem de nível, que nós buscássemos uma emenda nessa tua indicação, que fizéssemos até no Rocha essa pavimentação, porque foi um compromisso do governo que a pavimentação iria até lá. Então eu gostaria, nobre vereador, se possível, que nós fizéssemos uma emenda na tua indicação, que esse pedido, que esse asfaltamento fosse até lá no seu Rocha, Ponto do Rocha, todo mundo conhece. Também, eu não posso deixar de, mesmo não estando mais presente, a família do seu Gervásio Zanghellini, uma família, né, Zé Camila, Dona Onda, o seu Gervásio, pessoas, seu Sérgio Minel, aí que também é quase da mesma idade, sabe da importância que o seu Gervásio teve para a nossa comunidade. Durante décadas, e eu tive assim a satisfação, o prazer de acompanhar o seu Gervásio até no Lar das Flores, visitando até inclusive o seu pai, Sérgio. Estive a oportunidade de acompanhar o seu Zanghellini no Hospital Jaraguá, no Hospital São José, não uma vez, inúmeras vezes. Então, é um cidadão que merece todo o nosso respeito e toda a nossa admiração. E a indicação da Unidade de Saúde do Centro, uma indicação do Bloco, eu tenho certeza que teve a aprovação de todos os vereadores, é uma indicação que vem realmente reconhecer alguém que prestou serviço, um serviço social, que tirou tempo para o cidadão. Porque nós,
hoje, infelizmente, eu não sei o porquê, mas nós não tiramos mais o tempo nem para os nossos filhos. E isso, a sociedade, está aí o escoteiro, o desbravador, né? O Rivelino, um nome forte, sabe disso, que se nós não tivermos tempo para os nossos filhos, talvez é isso, é por isso que nós temos essa sociedade meia desvirtuada que se encontra nos dias de hoje. É muito importante nós estarmos vinculados à sociedade, vinculados à nossa família, e o Sr. Gervásio representou isso com muita ênfase aqui no nosso município. E dizer ao nobre vereador Beto, perdão, Adalberto, né? Não, Roberto. Roberto, mais um perdão então, Roberto. Dizer que estou feliz porque o nobre vereador mostrou hoje que já é governo. Que é importante o nobre vereador sentir que tem um momento que a gente tem que deixar de ser oposição e ser governo. Porque senão o mandato termina e a gente não percebeu ainda que o mandato está terminando. Então tem que ser governo, tem que responder pelo governo. Fiquei contente que o senhor foi na Secretaria de Educação cobrar sobre o positivo, sobre os livros que estão aparentemente, pelo menos nesse momento, não sendo utilizados. Então quero parabenizá-lo, nobre vereador, e vamos ser governo mesmo, vamos ser governo, porque senão ele vai terminar e tem muita gente que não vai perceber que o governo passou, e tem muito grupaense que não está percebendo a existência desse governo. A maioria dos grupaenses não estão percebendo a existência desse governo, e tem muito grupaense, nobres vereadores e público aqui presente, que estão torcendo para o término desse governo. Muito obrigado. Sem mais inscritos, passamos agora à discussão e votação da seguinte ordem do dia. Votação do requerimento número 4 de 2018 do Bloco Parlamentar PMDB-PSDB, solicitando cópias de documentos do Conselho Municipal de Educação. Já foi discutido, né? Então, coloco em votação. Vereadora Adalberto Maia. Vereador Alaor, ausente. Vereador Alceu. Vereadora Inês. Vereador José. Vereador Laírton. E vereador Roberto. Aprovado. O José já havia chamado. Aprovado por unanimidade. Votação em bloco das indicações do número 28 a 35 de 2018. Vereador Adalberto. Vereador Alceu. Vereadora Inês. Vereador José, vereador Laírton e vereador Roberto. Aprovado por unanimidade. Nada mais havendo a tratar, declaro por encerrada esta sessão, marcando a próxima para o dia 12 de março do corrente ano, no mesmo local e horário. Boa noite a todos.